Aqui, mães de várias idades. Qual a diferença de comportamento, pensamento e visão de criação dos filhos? Começando mais um Entre Nós com Crisênica. Fica com a gente, que aqui tem história. Solta a vinheta. Esse é o Entre Nós, eu sou Crisênica e você é o meu convidado especial. Boa noite, meus queridos, minhas queridas. E se você não é inscrito no canal, já se inscreva no canal da Rádio Jornal São Miguel e do Entre Nós com Crisênica. E para nos ajudar com este tema, trouxemos Emanuele Sartor. Boa noite, Emanuele. Obrigada por vir, minha obrigada querida. Obrigada pelo convite. Ayala Rejane, boa noite. Muito boa obrigada. Noite, é um prazer. E também a nossa querida Ana Ribeiro, diretamente de Portugal. Boa noite, Ana. Obrigada, minha querida, por estar presente. Boa noite, Cris. É sempre um prazer ouvi-la, é sempre bom participar e ver essas meninas e estar aí em sintonia com o Brasil. Sinto falta. Pois é, né? Tá longe, né, Ana? Já faz o quê? Um ano? Dois anos já? Não, dois anos. Nossa, já passa muito rápido. A pandemia cortou o calendário um bocado das pessoas, a gente ficou sem referência, pois é. Não é? Quando a gente pensa, parece que a gente deletou esses dois anos, né? É muito estranho. Exato. Mas vamos lá. Bom, obrigada a todas, né, por estarem presentes, cada uma na sua fase e compartilhando suas experiências, seus medos, suas opiniões e as alegrias de serem mães. Vamos falar primeiramente sobre depressão pós-parto, tá? Eu quero saber se alguma de vocês teve, né? Ou se conhecem, às vezes, alguém que passou por isso, né? A realização de um sonho, um momento divino. É assim que a maternidade é encarada por muita gente. Aí surgem as incertezas, as inseguranças e, para muitas, a depressão pós-parto. Então, eu queria saber se alguém teve. E a gente sabe que a depressão ela vem por um evento estressante. Seja ter passado por um parto difícil, complicações de saúde depois do parto, dificuldade de amamentar, problemas conjugais, preocupações financeiras, suporte familiar ausente. Alguém teve aqui? Eu tive dificuldade nesse sentido. É. Eu sonhava muito em ter parto normal. E, por eventualidade, né, perda de líquido mesmo, amniótico, eu fui para uma cesárea rápida. Então, eu não estava preparada. Né? Sonhei muito com a Flávia. Então, não foi bem uma depressão, mas pelo meu perfeccionismo. Por esse meio que início, uma frustração? Eu vivi a frustração e meio que, assim, tudo bem, a minha filha nasceu perfeita, linda. Né? Tinha muito receio de mostrar o meu seio, e eu acho que foi uma das questões internas. Nunca falei para ninguém, né? Por exemplo, para minha mãe, para o meu marido, que me fez ou trouxe a dificuldade, eu acredito, por ter passado para a Flávia ainda no ventre, na amamentação, eu não conseguia a conexão. Né? Olha então, só. Então, isso com a minha primeira filha. E, a partir disso, depois, ali um ano e meio, que daí, sim, eu tive crise de ansiedade, síndrome do pânico, pelos excessos de querer ser uma mãe perfeita, trabalhando, profissional perfeita. E, a partir disso tudo, então, eu adoeci, sim, nesse sentido de perfeição mesmo, de muita cobrança, muita culpa. Porque demorou um tempinho, você queria ter filhos antes, demorou um tempinho. Sim. Então, vem toda uma idealização, vem toda uma criação na nossa cabeça. Sim, eu acho que, na verdade, a minha visão, Cris, é vir para uma maternidade real.
Né? Eu vivi uma maternidade fantasiosa, aquela que você vê na televisão e que o filho é lindo e que você vai ser, que vai ser incrível, que vai, que vai acontecer exatamente como a gente pensou. Isso, e na verdade é uma doação, né? E a gente não está acostumada a servir, porque no meu caso eu tive que quebrar o meu egoísmo, né? Porque é servir. Ser mãe é isso. É doar tudo, aquilo que você tem, e muitas vezes o que eu não tinha eu tive que doar também, né? Então eu acho que foi todo esse processo que me tornou muito melhor daí após todo esse entendimento, né? Que daí também foi cura, terapia para conseguir visualizar. Certeza. E é só sendo mãe para perceber essa questão de não ter, de realmente deixar o egoísmo, né, Emanuele? Você teve a depressão então... na primeira, porque a Emanuele ela tem a Maitê e o Miguel, né? Emanuele é minha sobrinha, tá? E eu convidei porque ela tem as crianças bem novinhas. A Ayala também, né? A Ayala tem uma de 6 e... A Flávia de 6 e a Giovana de 1 e 6. Tá. Um aninho e 6 meses. E com a Giovana foi diferente? Foi diferente. É sempre muito diferente. Uma outra mãe, né? Porque ali eu consegui o parto normal, com muito estudo, né? E porque eu queria ressignificar a minha história, né? É, e para mim, era muito importante eu viver essa fisiologia do parto, né? Até porque... A partir dos estudos que eu fiz, o bebê nascendo de parto, ele vem para a mãe, né? Então, a Flávia, tipo, já tiraram, né? E foi rapidinho. Vai então, pra, assim, eu não tive esse vínculo. Não tive a hora dourada, que era o momento ali inicial da amamentação, do contato. Então, acho que essa liberação hormonal aí de ocitocina fez a diferença na minha segunda gestação. Olha só, né? As escolhas, a minha consciência, a cura que eu busquei, né? E veio a partir da Flávia, né? Então a Giovana ela só absorveu essa nova jornada, assim, essa nova mãe, né? Porque eu já tinha aprendido com a Flávia. Exatamente. Para você, Manu. Então, eu acho que eu tive um pouco de depressão pós-parto pelo fato de eu ter tido complicações da primeira cesárea. Após, né? Isso. Eu tive a Maitê em 2020, finalzinho de 2020, e foi marcada cesárea. Eu nunca pensei em ter parto normal. Nunca. Sim. Aí, tanto que foi no mesmo dia do João. Do João. Do meu filho. Do meu filhote. Marquei exatamente no dia 5 por causa do... É homenagem! Que linda! Aí fiz a minha cesárea e depois de uns 4 dias eu comecei a ter muita febre. Muita febre e falando que era normal. Quem tinha feito a minha cesárea, falando que era normal, por causa do peito podia estar empedrado. E depois de uns 18 dias, tipo, começou a sair secreção da minha cesárea. E eu comecei a ter muita febre. E minha barriga ficou vermelha, ficou pontuda. Tipo, de inchada que tava. De inflamação, infecção. Aí eu fui lá, eu tive que refazer minha cesárea em menos de 20 dias. Para tirar a infecção, senão tinha dado infecção generalizada. Tive um pouco, muita anemia, na verdade, quase precisei de transfusão. E a questão, claro que a gente não vai falar sobre nomes, né? A gente não vai falar em nomes, até nem dá. Mas a questão do seu médico foi particular e você não teve esse acompanhamento dele? Como é que foi? Eu comecei o acompanhamento pelo SUS. Ah, tá. Fiz todas as minhas consultas no pré-natal foi sem pagar nada. Eu ia fazer minha cesárea pelo SUS, só que ela fechou por conta do Covid, que abri a ala Covid e eu acabei não fazendo. Aí eu me mandar para Missal, eu acho. Só que eu não queria trocar o médico, né? Porque ele me acompanhou a gravidez inteira. Então eu optei por ter por ele, só que no particular. Aí eu paguei cesárea, paguei tudo e mesmo assim eu tive esse problema. Aí foi acho que de 24 de dezembro que eu fiz a minha segunda cesárea. Tipo, né, Natal, no outro dia, passei sem minha filha, porque eu não consegui amamentar, por causa que eu perdi meu leite. O meu puerpério foi horrível. São várias situações estressantes, né? Eu só chorava, não consegui ter o vínculo com a minha filha por conta desses 30 dias que eu tive que passar deitada. Eu tô criando vínculo com a Maitê, tipo, depois uns 7 meses para cá. Porque eu não tinha. Que ficou essa bem, que você conseguiu ficar bem, isso, né? E aí realmente conseguiu assumir a toda. Porque até então estava ali, doente, sofrendo. Né? Foi meio complicado essa questão desse médico aí, né? Foi negligência, vamos muito, dizer muito, assim. Muito, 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 muito. A gente só não processou mesmo porque ele me deixou viva, senão a minha mãe ia. Mas daí, depois de 7 meses da Maitê, engravidei do Miguel.
Sim. A Maitê tinha 7, descobri que estava grávida do Miguel, aí a aceitação também dessa gravidez foi bem difícil, porque eu sou nova, né? Daí do nada, sim, engravidei de novo. Mas depois de um tempo eu aceitei. Daí foi uma gravidez muito tranquila, tanto que chegou 37 semanas, eu estava tranquila e ele quis vir. Foi do nada. Ele veio antes, né? Veio antes, mas foi... Do Miguel foi muito tranquilo, tanto a cesárea, quanto o puerpério, quanto eu tive... Meu Deus. A importância de se ter uma rede de apoio, né? Você teve essa rede de apoio. Tive. É importantíssima porque é um momento de recuperação, de foco no bebê, de situações básicas como tomar um banho tranquila, ter um tempo para dormir, porque assim, não se tem, não, até por instinto mesmo, né? E saber que você tem uma pessoa de confiança cuidando de você, né? Fazendo aquela canja, aquele caldo e cuidando do seu bebê, né? Te deixa realmente bem mais relaxada para amamentar, né? Fazer uma amamentação tranquila. E essa rede de apoio, ela pode ser família, vizinho, marido, obstetra, pediatra, né? Então, vocês tiveram toda essa rede de apoio. A sua mãe é enfermeira. Sim. Né? Uhum. Bom demais, né? Sim, eu tive anjos, eu chamo assim, né? O que eu vejo só de rede de apoio, Cris, que é legal a gente falar sobre isso, é a humildade também em pedir ajuda, né? Sim. Então, eu vejo assim, da minha primeira gestação, do meu primeiro puerpério para o segundo, foi esse entendimento, porque da Flávia eu queria do meu jeito, né? Eu acho que é o primeiro filho, a gente toma para nós, assim. Então, eu me irritava muito com os palpites, com o que as pessoas falavam. Me deixa e, que eu então resolvo. Então, eu quis ficar um pouco mais sozinha também, até porque eu não conseguia amamentar. Então, eu estava vivendo muitas frustrações internas, né? Então, eu fiquei mais sozinha. Da Giovana, já eu abri para o mundo, no sentido de família, de amigos, entendeu? Se precisar, venha, né? Então, já organizei a minha casa, de ter uma ajuda, de ter alguém em casa também, né? Para ajudar, para que a gente consiga, pelo menos, estar com o bebê minimamente assim, saudável, porque é difícil. Eu acho que o nascimento de um filho é muito delicado para a mulher, né? É muito difícil. O puerpério é bem complicado, né? É muita emoção junto e você não sabe o que fazer, ou você dá risada, você chora. Por isso da rede de apoio, por isso da importância. Eu né? tive uma rede de apoio enorme. Maravilhosa. Você né? foi minha rede de apoio. Ai, minha linda. Também. E foi. A do Miguel com a da Maitê foi totalmente diferente. Totalmente. Né? Ana, minha querida, deixa eu falar agora da Ana, gente. A Ana Ribeiro está lá em Portugal e também, como eu falei, é mãe de um menino de 11 anos, a mesma idade do João. E Ana, boa noite, minha querida, também. Boa, né? boa noite. Deixa eu te pedir, sobre a questão da depressão pós-parto, você chegou a ter, eu não lembro se a gente chegou a conversar lá em São Paulo, nós nos conhecemos em São Paulo, eu, Ana, Shafiq, Youssef também, grandes amigos, né? Eu não lembro se a gente chegou a conversar sobre isso, Ana. Só um detalhe, Youssef fez 11 anos ontem. Então, parabéns para o Youssef! Grande beijo para ele, Ana. Manda, ele vai amar. É assim, acho que a gente chegou a comentar alguma coisa sobre isso, mas assim, particularmente é um assunto que é muito delicado. Assim, por si só, né, porque como eu estou vendo aqui as meninas, cada uma a seu modo passou por alguma coisa que tocou a gente, a questão nasce o bebê e aquilo. A gente acha que é tudo igual à propaganda das fraldas, do talquinho, do passeio no parque, parece que é tudo perfeito. Quando você vai ver, não é nada daquilo, entendeu? Você, sei lá, tem que viver num improviso sem saber qual a solução para aquele bebê que está chorando, aquela roupa que sujou, vomitou, você não trouxe roupa suficiente, aquela coisa. E assim, eu não tive depressão pós-parto diagnosticada, mas hoje, 11 anos depois, por experiência, eu acho que eu tive. Só que naquela época eu sequer tive alguém que pudesse perceber e identificar que eu estava com depressão. Porque assim, o Youssef nasceu e 15 dias depois eu estava enterrando minha mãe. Eu estava no cemitério com meu bebê de 15 dias no colo, enterrando minha mãe. Então, assim, eu me lembro que eu, na semana seguinte,
aquilo me tirou totalmente do eixo. E a pergunta que eu fazia é: por que que eu não posso ser filha e ser mãe ao mesmo tempo? Porque assim, eu fui filha da minha mãe, ela faleceu, e eu tinha tido um filho 15 dias antes. Então eu não vivi aquela coisa, esse apoio que vocês estão falando, né? Que a mãe, o vizinho, eu não tive nada disso. Eu digo assim que quem me apoiou, e nesses momentos, era eu, o Shafik e o Youssef que nasceu. É mesmo? Entendeu? Foi. E amigas, vizinhas, a gente sabe que São Paulo é mais difícil da gente fazer, né, Ana? Até por insegurança. Então é mais difícil fazer amizades. Mas foram só vocês dois, então. Você e o Shafik, que é um grande parceiro, né? Sim, sim. Assim, eu tenho amigas íntimas, entendeu? Porém, a rotina em São Paulo, talvez numa cidade menor, a pessoa pode seguir a vida dela, mas ela conseguir dar um auxílio, certo? Para alguém que está precisando. Numa cidade grande, não se consegue isso. Você que morou lá, Cris, você sabe como a rotina é completamente maluca e te absorve de tal maneira que você não consegue dar conta de todas essas pequenas esferas. Quando você vai ver, você está numa grande esfera, num turbilhão. A realidade é essa. Então, o que eu digo sobre aquela época foi bem complicada. E eu acho assim, eu devo ter tido a depressão pós-parto, mas eu não tive nem condição de identificar isso naquela época. E a única coisa que eu tinha que fazer era tocar o barco para frente e cuidar do meu filho. Entendeu? Ir meio que no instinto mesmo, né? Porque nasce um filho, nasce uma mãe, né? Então, sim, a gente vai meio que no instinto, caso não tenha uma rede de apoio maior, no caso seria o Shafik, foi o Shafik, que foi, o seu marido, mas que também nasceu um pai ali também, né? Sim, porque sim, não sim. era antes. Enfim. Sim. E, na verdade, aquela coisa agravada, que é assim, nenhum dos dois tinha experiência com isso, aliás, nenhuma mãe, sabe? Chega na hora, a realidade é exatamente bem outra, não é bem assim, meninas? Me digam exatamente se eu estou errada. Eu me lembro que eu fui para a maternidade, olha eu fui para a maternidade e eu levei hidratante, creme de rosto, creme para as mãos. Para quê? Nada disso sair da malinha, entendeu? Porque eu mal tinha tempo de tomar um banho, entendeu? Pôr uma camisola e cuidar, porque na maternidade foi parto cesariana, eu queria o normal, mas tive todas as dores do parto normal. Do parto, mas não consegui o parto normal. Então foi feita uma cesariana às pressas. E ele nasceu, e naquela mesma noite ele foi para o quarto comigo. Então eu estava ainda atordoada, recém-saída da anestesia, né? E estava aquele bebê ali do meu lado, e ele chorava tanto. Eu falei, meu Deus, eu estava sozinha, porque o Shafik naquela noite não podia ficar no hospital. Então ele ficava comigo até 9 horas da noite, mas das 9 da noite às 9 da manhã eu ficava sozinha com o bebê. Entendeu? Então foi assim, aquela prova na pele, na hora, sem direito a treinamento, sem nada, entendeu? Exato. Na verdade, no momento... Pode falar. Só terminando. Não posso ser injusta assim com a minha irmã, que é a madrinha do Youssef, que foi dar o primeiro banho nele quando eu voltei para casa, né? Mas depois a rotina dela, ela também tinha uma filha pequena, então aí virou aquele carrossel de sobe e desce, que você não sabe nem onde começa, onde termina, nada, nada. Então, quem é de cidade grande, Ana, entende isso, né? Ou quem já esteve, quem já morou em cidade grande, entende isso, e que realmente, numa cidade pequena, é totalmente diferente. Totalmente diferente mesmo, né? E engraçado que no dia mais importante da vida da gente, eu não estava nem com um batonzinho. Eu não sei as outras mulheres, mas eu não estava preocupada com isso. Eu sempre estou, né? Um batonzinho, rimeuzinho e tal, não. Eu estava ali, nua e crua, sem nada para receber a coisa mais importante, para passar pelo momento mais importante da minha vida,
né? Não sei se vocês tiveram tempo de botar um batomzinho, piercing, né? Nada entra. Então, assim, da Maitê, a mãe fez uma baita de uma maquiagem, e eu ia ganhar ela às 10, às 7 da manhã, eu tava maquiando, fazendo escova, do Miguel, do nada, senti dor, a doutora pediu para eu ir lá ver, para a Medianeira ver. Fui lá, não, pode botar o acesso, que eu vou fazer cesárea. Eu falei, meu Deus, foi o Tito molhado. Né? Foi o Tito ainda que falou, o Cássio. Não vai passar dessa semana. Eu falei, capaz, eu só tô de 37 semanas, não faz sentido. No sábado ele quis nascer. Aí nasceu, às 10 da noite, 10h09. Que bom, né? Super saudáveis. Vamos falar da Jane Massoterapeuta. Enquanto isso, vocês comem um lanchinho, depois eu vou falar da Casa da Cuca, tá? Se você tem dores no ciático, alguém sabe o que é isso aqui? Sabe? Na gravidez é o que mais tem. Na vida de mulher é o que mais tem, sim, às vezes. Né? Dor, Ana, no ciático. Você sabe o que é dor no ciático, Ana? Você tem? Já ouvi falar, mas não tenho ainda. É, agora, que se você me falar de dor lombar, cervical, essas eu conheço. Só não sei é do ciático. Tá certo. Bom, se você precisa de uma massagem relaxante, é claro que é na Jane Massoterapeuta. Olha só. Na verdade, uma massagem não é luxo, é qualidade de vida, é saúde. Solta o VT. Olha só o que o espaço Jane Massoterapeuta oferece para você. Reflexologia, massagem modeladora, terapia das pedras quentes, drenagem facial, drenagem pós-procedimento cirúrgico, peeling ultrassônico, shiatsu terapia, reiki, terapêutica nervo ciático, new face, alta frequência, tratamento capilar, ente de alta frequência, limpeza facial. A Jane Massoterapeuta também está nas redes sociais. Olha só que tem gente com a gente. Ciliane Enica, boa noite, mulheres e mães lindas. Obrigada, Cílio, por estar conosco. Maria Clara está mandando beijo para a prof. Ayala. Ah, agradeço. Hein? Eu brinquei com os meus alunos hoje que eu ia estar no YouTube. Opa! Eu sou muito famosa. Olha a Sônia Pereira também. Boa noite, Soninha. Saudade de você, viu? Boa noite a todos. Eu moro em São Paulo. Criei minhas filhas aqui. Mas quando falamos de relacionamento aqui, não podemos esquecer que estamos falando de um lugar onde a espinha dorsal é o capitalismo. É isso mesmo, Soninha. É isso mesmo. Obrigada, Sônia, por estar conosco. Viu? Vão colocando aí os comentários, tá? E a gente vai lendo aqui. Vamos continuar? Alguém aqui teve diabetes gestacional? Então. Teve, Manu? Então, na minha primeira gestação... Ninguém me pediu exame, certo. Que é um exame importante na gestação. Importantíssimo. Por isso o pré-natal é, né, é importantíssimo. E ninguém me pediu exames. E isso eu, na primeira gestação? Na primeira gestação. Quer dizer, o médico, né? Uma benção. Uma benção. Aí, eu acho que eu tive porque eu estava muito inchada. Eu não posso negar, porque eu comia tudo que eu queria comer, eu comia. Que, se você tivesse tido realmente um médico que se preocupasse, fosse um ele bom já profissional, ia falar, ele já teria falado, orientado. Porque na gravidez da mãe eu engordei 20 quilos. E, tipo, no máximo, 12 quilos pra não pegar no pé. E ele não falou nada. Mas, né, passou. É. Mas aí, eu acho que eu tive, só não descobri, porque ninguém me pediu exame. Aí, no da Maitê, eu fui fazer o exame, só que eu esqueci que eu ia fazer o exame e acabei comendo um bolinho de madrugada. Ah, e acabou dando pico. Acabou dando acima. Que tava muito acima. A minha médica cortou até eu fazer o próximo exame. Aí, não tinha nada. Mas, que, na verdade, não era nada. No meu caso, sim, eu tive o João com 34 anos, então pelo fato de realmente após os 30 anos, não é uma regra, mas eu tive e realmente foi assim um dos primeiros momentos de internação, porque eu tive que me internar. Fiquei bem preocupada, mas aí a minha médica, uma querida, Maria Marta, um beijo para você. Vou mandar o link, na verdade, para ela poder receber esse beijo. Mas eu tive assim, uma orientação, realmente foi muito tranquila. A minha gestação foi bem tranquila, apesar da diabetes gestacional, mas foi bem tranquila. Você teve? Não, Cris. As duas gestações,
muito, muito tranquilas. Não engordou muito? A primeira, 17 quilos. É e mesmo? A segunda, com muito exercício ainda, né? Mesmo assim, 15 quilos eu engordei. Né? E foi bem tranquilo, assim, nada de... Não tive nenhum problema, assim, que eu me lembre. Tá certo. Ana, como é que foi para você? Teve? Não tive. Foi bem tranquilo. É, engordei, eu sou magra, né? Na verdade, a minha luta é para ganhar peso. Verdade. Então, eu não tive essa preocupação, mas assim, eu engordei 9, 10 quilos. Mas eu me lembro que na primeira consulta que eu fui, a médica olhou e eu engordei logo na primeira consulta 1,2 kg. Ela falou comigo como se eu fosse a dona redonda. Me senti tão mal. Não, porque desse jeito, no fim dos 9 meses, quantos quilos você vai ter e não sei o quê. Eu fiquei tão magoada com aquilo, eu falei, meu Deus do céu. Nos meses seguintes, engordava 500 gramas, 600, 700. Aí não tive... Foi uma gravidez assim, absolutamente tranquila. Tranquila. E isso porque a idade... Era a minha gravidez, a partir de 37 anos, pelo menos na época, diz que era considerada gravidez de alto risco. Então, Sim. Eu fazia exame sempre. É, um super acompanhamento. A cada 3 semanas, eu estava lá fazendo os exames e nunca deu nenhuma alteração de nada. Então, foi uma gravidez, assim, excepcional. Que bom. Graças a Deus, né? Por isso que é muito importante o pré-natal, né, gente? Apesar de Sim. ter tido... Esses problemas, às vezes, a gente acaba pegando alguns profissionais que, não sei, enfim... Que não dá para chamar de profissional. É. Teve uma vez que você me falou, né? ele comprou aonde? Pegou o CRM dele pela Shopee. Oh, meu Deus, não vou falar em nomes, mas foi bem traumatizante, assim, né, Manu? Foi, tanto que eu engravidei do Miguel, fiquei morrendo de medo de acontecer da mesma coisa. E aí foi coisa. Foi com uma... Foi com a doutora Giovana de Medianeira, maravilhosa. Uma querida, perfeita. Né? Já manda um beijo muito especial para ela. Doutora, porque ela foi um anjo da minha vida, gente, meu Deus. Consultas, até o parto, a cesárea, ela me tranquilizou, falava comigo e... Foi perfeito, nossa, não tem palavras para ela. Que bom. É a mesma obstetra que a minha, né? É mesmo, que bom. Eita, né? Incrível. Eu vejo assim dom, que o que né, a gente precisa do médico, né? O respeito por aquilo que a mulher deseja. Né? Diferente da via de parto, eu acho que é esse olhar, né? Então eu já fui assim, eu quero parto, né? Assim, e daí ela era a única ela é totalmente da região, a favor né? Do assim, parto. Que tava. Abrindo um campo para as mulheres que desejavam, né? Porque a gente tem que, convenhamos que hoje tem também uma cultura muito cesariana, né? Sim. Por esses fatores, eu acho que a mulher que decidir ter, está tudo bem, mas eu não queria, né? Eu Sim. queria vivenciar essa fisiologia do parto normal e ali eu encontrei uma porta, né? Uma porta, um abrigo, um acolhimento, né? E fora o entendimento dessa... quando a gente pensa em rede, né? Você já vai pensar numa doula para essa mulher que quer esse parto, que para a minha vida também foi diferente, foi a Anne Caroline, que me auxiliou, então faz toda a diferença no pós, entende, Cris? Sim. Eu vejo assim, o nascimento da Giovana da maneira como foi, me trouxe o vínculo, entende? Me trouxe um amor diferenciado, me trouxe uma mãe diferente para esse início desse puerpério. Então, esse cuidado, né, desse acolhimento lá numa cesárea, meu Deus, né, vamos pensar lá, vamos cortar a minha barriga. Sim. De você ter um acolhimento, em vez de falar, tratar a gente como, né, qualquer coisa. Mais né? um número, assim, da Flávia foi, eu fui cuidada, mas foi tudo muito rápido. Eu me senti assim, sabe? Tipo, não sei, nem um animal não deve ser tratado nem assim. Ah, entendi. Eu penso, né? Nem um animal. Uhum. Mas assim, tudo muito rápido, tem que ser hoje. Eu não estava preparada, né? Não, acho que esse negócio, pelo menos da cesárea, não sei se vai marcar. Então, acho que, né? Pelo menos a mulher vai se preparar. É. Então, foi tudo muito rápido e eu não... Aquele nervosismo, medo. Então, eu acho que esse cuidado, esse olhar faz a diferença. E a gente precisa, né? Quanto mais médicos nessa linha. E nós, enquanto mulheres, porque a gente precisa fazer essa rede. Nós temos redes, né? De acolhimento, de cuidado mesmo. Entre Certeza. Nós. Eu pedi umas 3 vezes para a doutora Giovana para ver se eu podia ter parto normal, porque eu queria muito, mas por conta da cesárea ser muito recente e por causa da minha infecção, ela não... prefiro não arriscar, porque podia dar algum problema. Então, ela fez a cesárea. Mas... eu queria ter tido parto normal do Miguel. Eu também. Eu acho que tudo pensa no terceiro. Não, tem. Daqui um tempinho, né? Eu também queria ter. E aí o João, na verdade, eles acreditavam que seria muito grande. E aí realmente
fez a cesárea, mas acho que toda mulher tem esse pensamento de querer primeiramente ter o parto e enfim. É, mas, infelizmente, não consegui ter, mas, enfim, está tudo certo, veio super saudável, é isso que importa, né? Nós teremos, olha só, nós teremos alguns VTs onde colocamos algumas situações para que possamos discutir, tá? Ou se alguém se identificar com alguma situação, quiser falar sobre, pode ficar à vontade, tá? E se não quiser comentar também sobre, está tudo certo, tá bom? Primeiro, deixa eu falar da Casa Decor, que é uma parceiraça aqui, uma linha completa de persianas, cortinas, pisos laminados, revestimentos 3D, uma loja que é daqui, de São Miguel, mas que trabalha com todo o Brasil. Os pisos laminados são feitos em lâminas de madeira de reflorestamento, o que impacta diretamente os custos da obra, reforma ou decoração em um sentido bastante positivo. Por ser muito versátil e resistente, pode sim ser aplicado em diversos ambientes e ter dezenas de usos sem perda de qualidade ou performance. Então entre em contato com a Casa Decor, que também está nas redes sociais, @decor_KAZA. Olha só, eu vou colocar então, a produção vai soltar um VT para a gente falar sobre essa situação. Tá? Solta para a gente então o primeiro VT. Tá super frio, assim. Sei que vocês estavam com saudade das nossas japonas. Então vocês vão ver elas bastante agora, porque, gente, estamos na Escandinávia oficialmente. E agora a gente chegou numa cidadezinha, parece super pacata. Você não escuta ninguém, não vê ninguém. Mas começamos a ver a primeira curiosidade da Escandinávia aqui na porta do hotel. A gente chegou e tá assim, deve estar fazendo mais ou menos uns 12, 13 graus. E do lado de fora do restaurante do hotel, tem um carrinho de bebê com um bebê do lado de fora. As pessoas na Escandinávia, eles acham que as crianças, elas precisam criar resistência ao frio. Eles vão jantar, eles deixam a criança dormindo no carrinho do lado de fora. Hoje, tá só 13 graus, mas geralmente eles deixam a criança na neve. Pois é. Estranharam? Meu Deus. O que que vocês acham dessa situação? E depois a gente vai contar, porque a produção buscou, pesquisou do porquê isso. A Ana também vai contar para a gente sobre... Mas eu queria saber de vocês. Estranharam? Demais. Não, assim, é da nossa cultura. Não tem como fazer isso. Meu Deus, tipo assim, frio. No primeiro momento, acho que pensa assim, os pais estão ali no quentinho, no restaurante, o filho foi deixado ali fora. Absurdo. Eu também achei um absurdo. E aqui, deixar o filho lá fora com esse... A gente não sabe quem pode pegar. Meu Deus. Exato. Que loucura. É isso que a gente vai falar também. Mas antes, eu queria falar com a Ana sobre essa situação, que é comum na Escandinávia e em países gelados. Ana. Eu ouço isso, mas assim, não é o que eu constato aqui em Portugal, de deixar criança dormindo no carrinho para fora da casa, para fora do restaurante, para fora do hotel. Não, não tem isso. Mas eu já, sim, ouvi falar que lá nos países nórdicos eles têm esse hábito mesmo. O que eu percebo aqui, também porque Portugal não é tão frio como lá, mas o que eu percebo aqui, e isso me chama a atenção bastante, é você ver, porque eu estou numa cidade muito turística, que é o norte de Portugal, e que é mais fria do que o resto do país, e vem muitos turistas europeus e até mesmo escandinavos também. E uma coisa que me chama muito a atenção é assim, você vê, normalmente são casais jovens, casais novinhos, sei lá, eu diria talvez menos de 30 anos, eles vêm com um bebê, às vezes com dois bebês, só que assim, a gente está super encapotados. E esses bebês estão no canguru, no bebê conforto, que eles transportam na barriga mesmo, né? Os bebês virados para frente é outro hábito, porque no Brasil a gente transporta o bebê virado para nós, né? O rostinho virado para a gente, e aqui não, eles põem o bebê ao contrário. Então a criança anda de frente, pegando aquele vento no rostinho, aquele narizinho vermelho, um gorrinho,
e não andam tão agasalhados. E às vezes, mal e mal e com uma meinha no pé, nem sempre estão de botinhas, entendeu? E a gente, isso me chamou muita atenção, porque eu falo, meu Deus, nós estamos de botas, de meias, de cachecol, de casaco, de gorro, e o bebê está com uma roupa leve até. Aí você tem aquele instinto de mãe de falar, gente, pega um cobertor, pega um xale para cobrir essa criança. E a criança vai ali, serelepe, né? Então isso é uma coisa que não chega ao ponto deles dormirem nos carrinhos do lado de fora. Mas eu vejo que eles aqui agasalham um pouco as crianças realmente. E uma coisa assim que eu quero chamar a atenção para esse carrinho que a gente acabou de ver na reportagem, no vídeo que a turista mostra, vocês repararam que o carrinho está encostado na parede e ele tem tipo uma capinha, uma lona de plástico. Então, aqui na Europa, quando começa a chover, não para mais. O inverno é 3 meses de chuva, quase que direto. Então, as pessoas elas não ficam em casa por causa da chuva e do frio. As pessoas andam na rua, arrumam. As roupas de inverno são muito confortáveis aqui, então você sai sem aquele peso de roupa. O que elas fazem? Os carrinhos, elas andam na rua, os pais andam com aquelas gabardines, aqueles sobretudos que são impermeáveis, com cachecol, com botas, e os carrinhos, as pessoas andam na rua, e em cima desses carrinhos vai esse plástico transparente, que às vezes tem uma janelinha para a criança, mas a janelinha fica fechada, esse plástico é jogado em cima. Aí você, para mim, que vim do Brasil, eu estranho, tenho a impressão que a criança vai ficar com falta de ar, porque ela fica ali dentro, naquela bolha. E, na verdade, ela fica quentinha. Então, as pessoas andam na rua com uma chuva forte, os pais com guarda-chuva, e andam na rua com os carrinhos e o bebê está ali, com aquela água escorrendo do lado, sabe? E a criança fica dentro daquela cápsula, entendeu? Então, é outra realidade, é outra rotina. A gente nem imagina o que é criar um filho, bebê, quais as orientações que eles dão aqui, que são tão diferentes do Brasil. Só não querendo me alongar, um exemplo, eu tenho uma prima que mora em Luxemburgo, um país frio, e eu estava comentando que no Brasil, o pediatra do meu filho aconselhou que nos primeiros 3 meses não se deve sair de casa. E ele é conservador, então ele brincando falou comigo assim, quem tem vida social são os pais, porque a criança não tem vida social, então tem que ficar em casa durante os 3 primeiros meses. E eu estava comentando isso com a minha prima, e ela disse, olha a diferença de posturas, porque o pediatra da minha filha, que hoje ela tem 22 anos, o pediatra falou para ela, olha, você tem que levar a sua vida completamente normal. Se você precisar sair, você deve sair, você deve levar a sua filha, e nem deve agasalhá-la tanto. Então, assim, é justamente uma orientação completamente diferente da que nós recebemos, pelo menos a que eu recebi há 11 anos atrás do meu pediatra, que eu não condeno, veja, eu particularmente concordo com o que ele me ensinou e eu segui aquilo à risca, entendeu? Mas são realidades completamente diferentes. Então, realmente, nas pesquisas que nós colocamos, as pessoas falam, e muitos brasileiros que vão para lá, para esses países mais gelados, eles falam que por estar muito agasalhado, por exemplo, na escola, a criança ela não para. Então, ela sua, e por estar muito agasalhado, que pode vir a ficar doente, pelo fato de criar-se uma resistência, né, eles diminuem esse agasalho aí. Enfim, a nossa cultura aqui é, se você olha um neném sem meia, você já começa... Ah, bem que eu podia falar, né? Não, se a nona vê uma criança sem meia com 20 graus, ela já xinga. Me coloca uma meia nessa criança que vai ficar doente. Ah, então, meu Deus. Sim. Se der criança no chão engatinhando no inverno, meu Deus do céu, ela briga um monte. Exatamente. E também tem a questão, Ana, do todas as casas lá, elas têm uma... Um aquecedor, calefação. Exatamente, bem, né? E aí um dizem que pelo bem, fato bem de ficar intenso, bem suficiente.
Então, e aí dizem que pelo fato daquele ar ficar ali aquecido, enfim, não ter nenhum ar entrando, até porque é muito frio, eles também colocam a criança ali no quintal ou na área para poder pegar aquele ar fresco, gelado, mas fresco, né? Sim, sim. Vamos falar da SAFSUL, que é o Plano Familiar do Sul do Brasil. Olha só, com apenas R$ 2,00 por dia, só R$ 2,00, você tem um plano que está por você nos momentos de maior fragilidade. Solta o VT. A SAFISME agora mudou o seu nome para SAFSUL, o Plano Familiar do Sul do Brasil, que também oferece descontos especiais em farmácias, laboratórios e em clínicas médicas. A SAFSUL também disponibiliza materiais ortopédicos para melhor atender seus associados. Com a SAFSUL, que é uma empresa especializada no assunto nos momentos de maior fragilidade, o conforto aos familiares envolvidos é garantido. Por isso, é importante contar com uma empresa especializada no segmento, que é do município e que trabalha com eficiência. Entre em contato para conhecer as facilidades ou, se preferir, um profissional irá até a sua residência para que conheça os planos da SAFSUL. Estamos na rua Helmut Hennecke, número 121, ao lado... A SAFISME agora mudou o seu nome para SAFSUL, o Plano Familiar do Sul do Brasil, que também oferece descontos especiais em farmácias, laboratórios e em clínicas médicas. A SAFSUL também disponibiliza materiais ortopédicos para melhor atender seus associados. Com a SAFSUL, que é uma empresa especializada no assunto nos momentos de maior fragilidade, o conforto aos familiares envolvidos é garantido. Por isso, é importante contar com uma empresa especializada no segmento, que é do município e que trabalha com eficiência. Entre em contato para conhecer as facilidades ou, se preferir, um profissional irá até a sua residência para que conheça os planos da SAFSUL. Estamos na rua Helmut Hennecke, número 121, ao lado da rodoviária municipal anexo à funerária São Miguel. Os nossos diretores com mais de 35 anos de experiência, Clécio Hennecke e Tiago Kerber, estão sempre prontos para atender com eficiência e de forma humanizada. Você, São Miguelense, faça seu plano com a empresa SAFSUL, que é da sua cidade, e conhecerá as vantagens de uma empresa de confiança. Não deixe enganar-se, a SAFISME mudou o seu nome. Agora é SAFSUL, o plano familiar do sul do Brasil. É SAFSUL por você nos momentos de maior fragilidade. Olha só, tem a Sônia aqui novamente. Os relacionamentos acabam entrando em segundo plano e as nossas vulnerabilidades ficam escondidas, pois achamos que temos que ser fortes. A gente estava falando sobre a rede de apoio, é isso mesmo. Saudades também, Cris. Obrigada, Sônia. Um beijo muito especial. Romilda Guerreiro, boa noite. Romilda, beijo para você. Vamos marcar de novo aí mais um programa, viu? Quer mandar um beijo? Um beijo, mãe. Tá lá cuidando das crianças, né? Pra ai, gente estar tá aqui. Que bom! Jane Lordani, minha mãe. Te amo, mãe. Oi, boa noite, mães lindas e guerreiras. Boa noite, obrigada por estar conosco. Laudiceia também, sempre com a gente. Laude, boa noite, mulheres lindas. Que coisa linda esse programa, muito importante o assunto. Sou mãe de 3 filhos, 2 partos normais e uma cesárea. Muito melhor o parto normal, né? Porque acho que na pela recuperação mesmo, né? Foi uma mesmo, experiência diferenciada. Pois é. Vai ter que fazer um terceiro para saber, né, não. Manu? A Jane Lordani aqui. Um grande beijo para a Ana. Saudade de vocês. Linda, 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 linda. Vamos lá, vamos continuar? Mandem aí para a gente os comentários. Bom demais interagir com vocês, viu? Vamos falar sobre... desobediência, mas antes eu queria que soltasse o VT da análise de mãe. Solta aí. Música.
produção? Esse VT ficou lindinho. Vamos lá, vamos falar sobre desobediência. Solta o VT. É minha, não me devolve. Dá uns tapão nele, moça. Dá um tapão nele. Vai, dá um jogo nela. Vai. Ô menino, para. Mano, é sua mãe. Seu feio. Pra você também. Senta aí, menino, seu moleque. Sua mãe, cara. Você vê que até a mãe ficou assustada. Quer dizer, se chega nesse ponto, é porque ela já perdeu o controle total. Né? Até o cara falou, dá uns tapão. O povo não aguenta, né, gente? As pessoas estavam indignadas, né? Sim. E a gente, né, ai, é difícil. É complicado, né? Mas eu assim, respiro, chegar assim, nesse é ponto... É delicado, é muito delicado, né? É. Para mim, assim, é, eu sempre falo, né? Acho que a minha fala na maternidade é muito fácil trocar fralda. A partir do momento que você se vê como educador de um ser, que é o mais difícil. É assim. Trabalhoso demais. É trabalhoso. E realmente ali é uma criança com quantos anos? 5, 6? No por máximo, aí. Será? Por né? aí. Então, é difícil mesmo. E eu tenho vivido, sabe, Cris, agora, né, até a Manu, antes a gente estava conversando nos bastidores, né, da Flávia, assim, a fase... Para mim, todas as fases, elas têm os seus encantos incríveis, assim, e as dificuldades no sentido de educar, sabe? Mas com a Flávia foi muito difícil dos 2 aos 4, pela aquela fase mesmo ali da autonomia, né, deles se reconhecerem. Mas a Giovana, quando eu olho o menininho, eu também já pensei aqui, já rezando, né, eu olho para Jesus muito, né, na minha maternidade, porque ela é mais de bater, tá? Então, assim, quando eu olho para o menininho, a minha Gi, ela já faz assim, dá um tapa, você tira a mão, você segura. Porque um ano e 6 meses não tem cérebro nenhum de razão. É zero. Sim, né? sim. Então, quando, por isso que eu estudo, eu gosto de estudar, eu gosto de ler muito sobre desenvolvimento para conseguir errar menos. Mas a gente vai errar sempre porque isso é mãe. Né? Mas é muito difícil, porque abate o óculos do meu marido, né, do Marcelo. Ela tira uma vez, ele vai lá e coloca, ela tira outra. Gente, ela é tipo 6, 7 vezes. É mais e a gente ousada, já tentou, né? Tá? Já tentamos, já tentamos conversar, já tentamos falar maior, já tentamos dar um tapinha na mão. Mas ela traz dela um perfil muito diferente, que eu ainda não sei, entende? Vai ter como que aprender, vai fazer, de que forma vai fazer, se esse cérebro vai amadurecendo para entender, ao mesmo tempo a gente já está pressionando, mas é uma repetição, né? Então a gente vê para uma sociedade, eu tenho um olhar muito para o acolhimento. Né? Então assim, primeiro eu vou tentar, vou dialogar. Né, eu vejo da Flávia assim, uma maturidade até maior por isso, assim, para tentar colher os sentimentos. Porque eu vejo assim, que mesmo as nossas mães não querendo, né, cada pai e mãe fez o melhor que pôde, mas eu vejo assim, que eu tive que assim, agradar muitas pessoas, entendeu? Porque a minha mãe fez o melhor que pôde. Mas assim, de ai, ela, né, dá boa tarde, dá, às vezes assim, abraça a pessoa. E hoje eu vejo assim, que eu não preciso obrigar as minhas filhas. Mas quando eu penso em obediência, para mim é uma linha muito tênue, assim, é muito difícil e cada criança é tão única. E que a gente, às vezes, se perde, né? Não sei o que fazer. Hoje eu tenho mais paciência do que energia. Então, eu não sou das palmadas. Até muita gente, às vezes, fala, ah, dá uma palmadinha, tá louco e tal. Mas eu prefiro tirar algo que ele goste, porque ele fala para mim... Quando eu chamo ele para dialogar, quando eu chamo ele para conversar, ele fala, ai, mamãe, me bate de uma vez, que daí já passa rapidinho. Eu mais falei, rápido, não, vem cá e vamos resolver. Que daí eu coloco ele no lugar, enfim, no meu, no do amigo, dependendo da situação. Né? Então, hoje, realmente, eu tenho muito mais paciência do que energia. Eu sou mais do tirar, do conversar, do que palmadas, assim. E para você? Como é dois bebês? Sim. Duas crianças chorando ao mesmo tempo, às vezes eu fico meio louca. Mas eu tento evitar bater, porque eu acho que não é uma solução muito boa. Porque vai pensar, por que você está me batendo? Não era você que precisava me proteger e eu estou apanhando de você? Ah, tipo, eu legal, penso... Mano. Ah, então eu evito, mas às vezes a Maite ela é tão tenebrosinha que eu já tô com a minha paciência lá em cima, porque o Miguel tá chorando. Caso para limpar o almoço para fazer, que eu acabo
dando umas pomadinhas, mas depois eu peço, me desculpa, filha. De culpa. Meu Deus. A Maitê é uma menina muito inteligente. Ela não tem 2 anos, gente. E é assim, entende tudo. Por isso que eu acho que o diálogo, a conversa, que como ela já entende, tem crianças que não, que são bem mais imaturas, uhum. mas ela entende tudo. Né? Teve um dia que eu falei para ela, ela estava brava, não sei, estava lá em casa, estava bem brava, e eu falei para ela, calma, respira. Aí ela fez... Aí, quando a avó, esses dias a avó dela, não sei se foi a avó, estava meio brava, estava falando alguma coisa, aí ela, calma, Lepila. É. Quer dizer, é o exemplo. Como agir, eu já tenho feito, né? Porque eu li um pouquinho sobre temperamentos também, acho que é uma dica legal para as mães, é entender o temperamento do seu filho, né? Até uns 7 anos dá para a gente tentar identificar. É os 4 temperamentos de Ítalo Marcília, legal, né? Para deixar aqui como dica. Uhum. Mas a Giovana, assim, sem pequenininha, eu acho que ela já é colérica, né? Que é o fogo. É tipo, sai do zero, eu também sou colérica. Então é do 0 ao 1000, ah, né? A raiva. Uhum. E eu fiz com ela, né? Filha, respira. Né? E ela faz, gente, 1 ano e 6. Que amor. Linda. E a gente sabe que funciona, então, assim, né? Olhando o menininho, né? A gente se descabela, porque você. O meu problema, assim, o que eu vejo do meu problema, na minha consciência, é que a gente quer criança obediente, tá, às vezes criança é criança. Né? Não o caso do menino. Aqui ele precisava de uma autoridade, de uma disciplina, sim, né? Mas quando a gente olha para as nossas crianças, na idade dos nossos bebês, que são os teus dois, né? A gente pensa assim. São crianças, então, assim, às vezes não tem nada de desenvolvimento, né? Às vezes então é muito gente difícil, tem, gente. Né? Para mim, educar, quando eu até coloquei hoje, né, no Instagram, eu acho que o maior desafio é educar, né? É você formar esse ser humano, não é fácil. Um ser humano de bem, um ser humano saudável, nas fases, né? Tudo com muito equilíbrio, eu acho que a palavra é essa, tudo com muito equilíbrio, nada de mais e nada de menos. Equilíbrio. Claro que é difícil, a gente erra, né, tentando sempre acertar, mas hoje a gente tem uma expansão da consciência, então vamos usar. Né? Às vezes, naquele momento de raiva, você quer descontar e, na verdade, você precisa pensar no qual é o objetivo? Ensinar. Né? O meu objetivo é não traumatizar e ensiná-lo da maneira correta. Então, por isso que eu penso sempre na questão do diálogo. Ana, eu quero falar de você. Eu ia comentar sobre essa questão de como a gente se dirigir às crianças, até porque elas são pequenininhas, então, qual a linguagem que você vai se comunicar com elas e elas vão entender? E muita gente diz que nem há quem defenda que a criança é bem nova, ela já entende o que a mãe fala. Eu, particularmente, penso, e não tem como discordar, principalmente quando a criança é bem nova, o tom que se fala, porque a criança não entende o significado das palavras, mas ela identifica o tom. Tanto é que se você pegar um bebezinho e você ficar na frente dela, ficar fazendo festinha para ela, brincadeirinha, tal, não sei o quê, caretinha e tal, e você não mudar o seu tom de falar com ela, tá? Você manter a maneira de se comunicar com ela num tom amistoso, você pode fazer as caretas que for, a criança interage com você, continua interagindo com você como... Se você não tivesse, na verdade, assim, esclarecendo melhor, botar minhas ideias, ser mais clara no que eu quero dizer. O tom de voz é que determina a maneira que você deve chamar a atenção da criança para alguma coisa. Então, exato, por isso, só que assim, às vezes a gente perde o limite, perde o nível ideal desse tom, e aí que a gente obriga ou fala muito alto, né? Não é nem tanto as palavras. Eu acho que o tom de voz, e isso vale desde pequenininhos a eles maiores. Eu tenho um episódio do meu filho, e eu amamentei ele até os 6 meses. O médico me orientou que eu deveria seguir isso, e eu consegui, né? Durante 6 meses, nem água ele não bebia. Então, ele era só o leite materno. E a minha mãe tinha falecido, como eu falei para vocês.
E uma das coisas que a minha mãe teve tempo de me dizer na gravidez é assim, ele vai amamentar, você vai amamentar e vai haver uma hora que ele vai morder o seu peito. E quando ele morder, na mesma hora, você deve chamar a atenção dele. E eu fiquei pensando, falei, meu Deus, como é que eu vou chamar a atenção de um bebê, né? Porque ele mordeu. E ela disse, chame a atenção dele que ele entende. E a minha mãe se foi. Eu amamentei até os 6 meses. Ele nasceu o primeiro dentinho entre 4 e 5 meses. Então, aos 6 meses, ele já tinha dentinhos. E um belo dia, ele me deu uma mordida quando eu estava amamentando. E eu lembrei do que a minha mãe disse. E eu falei bravo com ele, assim, sabe aquela coisa? Não pode, não pode fazer isso com a mamãe. No dia seguinte, o meu filho não mamou mais. Mas é mesmo. Ele parou a amamentação. Então foi uma vez só que ele me mordeu, mas eu também já estava chegando no meu limite, eu estava já com pouco leite. Sim. Então parece que juntou tudo, sabe? Uhum. Eu, assim, arrumando forças para continuar. Sim. Apenas amamentando, eu achava que não tinha mais leite, que não produzia, eu achava que ele estava fraquinho e tal, não queria dar reforço, o pediatra também não era da opinião de dar leite para ajudar, ele falou, não existe leite fraco, se fosse assim, as mulheres do Nordeste e as africanas não conseguiriam amamentar os seus filhos, então não existe isso, então eu tirei, ele desmistificou essa coisa do leite fraco, leite achando que eu não estava sustentando ele, alimentando ele, no nível necessário, e então assim, juntou o meu limite, a recomendação do pediatra, e ele que, não sei, se não aceitou a bronquinha, mas eu me lembro que eu falei com ele, e ele me olhou assim, eu posso dizer que um bebê de 6 meses entende o que você fala para ele, não pelas palavras, mas o tom. Entendeu? E aí eu acho que isso se confirma justamente quando a gente brinca com uma criança, você pode estar fazendo careta, mas se você está com aquela voz suave de brincadeira, a criança continua brincando. Se você pode estar brincando com ela e fala num tom mais, um tom mais seco, mais austero talvez nem seria o termo certo, mas se você fala num tom menos amistoso, a criança faz beicinho e chora, não é? Já não aconteceu isso com não tanto com os nossos filhos, mas com crianças que a gente às vezes convive no nosso dia a dia? Ana, eu acho muito válida a tua fala, né? Mas eu estava aqui com a Cris rindo, porque eu falei, gente, na minha casa não está funcionando, né? Assim, porque assim, lá... Ana, a gente está tentando, né? A mãe, comenta aí, mãe, no YouTube. Bem, né? Porque assim, Deus, eu falo, né? Deus manda aquilo que a gente pode carregar, né, Ana? Não é assim? Sim, e daí eu falo para o meu marido, né? A gente se olha e fala, gente, porque daí a Flávia, que é a nossa filha mais velha, a gente já achava assim, né? Mais assim, para frente, intensa, ela é intensa, né? Mas a gente dava uma chamada, a Flávia chora, né? Ela é mais sensível, até porque ela é sanguínea, então eles trazem mais esse sentimento, né? Nesse temperamento. E daí a Giovana, gente, Ana, eu tento, Ana, me passa outra receita. Eu tento mudar o tom, eu estou tentando, né? Eu falo, não, esse cérebro vai crescer, eu estou nesse intuito, sabe? O cérebro vai crescer, porque não dá toda vez, né? E até porque eu não gosto da agressão física, tá? Não é a meu olhar. Eu acho que pode ser, sim, um dos fatores, num caso, se eu tivesse a minha realidade como aquele menininho, né? Eu acho que, às vezes, a criança ela precisa entender que ela é menor que nós, né? O pai é sempre grande, a criança é pequena, né? Mas, assim, gente, com a Gi, eu estou tentando, né? Eu acho que é um processo, assim, a gente aprende muito com ela, mas ela é persistente nessa questão aí. Eu estava falando que... Você falou sobre a amamentação, né? Eu amamentei o João até os 4 anos, né? Eu lembro que você falou. Muito, muito, muito. E aí teve um dia que a gente estava dentro de um ônibus e aí eu falei para o João assim, filho, dentro do ônibus não dá, porque tem muita gente que fala, ah, que feio, né? Amamentando um baita de um moleque desse. Aí eu falei, filho, não dá aqui. Aí ele falou, mas eu preciso!
bom. E aí as pessoas riram, enfim. Ai, mas foi até os 4 anos. Hein? Foi bom demais. É um momento lindo, tão maravilhoso. Eu falo assim, ai, gente, parabéns. Eu admiro muito, assim. Mas né? Acho que eu passei porque do limite. A amamentação, ela é doação, né? É você estar sempre disposto. Então, assim, para mim foi um milagre também. A minha meta era igual a Ana, né? Foi até 6 meses, depois dos 6 meses eu cheguei no ano. Aí, 1 ano e 5, eu cheguei assim, nossa, agora aqui não dá mais, sabe? Não existia mais mulher, não existia mais mãe. Não estava existindo mais a Yala ali, né? Então, eu falei até aqui, porque senão vai passar, né? No meu sentido emocional, já não dava mais. Mas eu admiro, eu parabenizo, assim, eu admiro muito. Na verdade, né? Eu passei consegue, da conta. Eu quem passei consegue da conta. Quer falar alguma coisa, Manu? Não, eu amamentei só 18 dias, então... os dois, eu não consegui amamentar muito, porque o da Maitê, como falei, eu perdi meu leite. Teve, né, e o Miguel, no começo, eu tinha bastante, aí com 20 dias, eu não sei se é verdade ou não, se os médicos falam, mas eu levei um susto muito grande. E depois desse dia, o Miguel mamava 3 horas seguidas e continuava com fome. Parecia que meu leite simplesmente sumiu. Acho que pode sim, né? Ser um fator. Simplesmente sumiu. E ele mamava 3 horas seguidas no meu peito, tipo, 3 horas ali e nada. E tinha fome. Tinha fome, chorava. E até para pontuar, né, Cris, que a amamentação, do mesmo jeito que a maternidade ali, não é também um mar de rosas. Não, a gente romantiza. Não dá para romantizar. Dói, né? Você realmente faz um esforço para poder amamentar nos primeiros dias. Até mais, né? Porque racha, enfim, tem todo um tratamento. Eu não tive problema para amamentar. Meu peito não rachou, achou bem um pouquinho. Eu estava esperando, né, aquela coisa que todo mundo fala. Nada. E eu poderia ter amamentado mais tempo, porque eu realmente não tive problema nenhum com a amamentação. Nenhum. Mas a fórmula está aí para isso. Verdade. Deixa eu falar com os ouvintes, que eles voltam, agora já são 20 horas, e eles voltam para a Estação Jornal com o nosso amigo Valdeci, mas que a live aqui continua no Facebook e no YouTube. Um beijo para vocês, ouvintes. Então, nos vemos na próxima terça-feira. Deixa eu ver. Ana, quer falar alguma coisa sobre ainda? Não. Tô acompanhando vocês. Tá certo. Vocês já passaram por algum episódio, vamos continuar falando sobre a birra, sabe? Já a gente vê aquelas crianças se jogando no chão, né? Você fala, pá, mas por que essa mãe não... Enfim, já passaram por algum episódio de birra, de se jogar no chão, enfim? A Maitê está na fase da birra. Quando eu falo, não, filha, não pode. Se joga no chão e faz um escândalo. Não vai adiantar bater, não vai. Eu deixo ela lá, espero passar o show. Aí eu falo, filha... Vamos fazer outra coisa. Isso, desfoca daquilo. E aí, vamos brincar de casinha? Ela já levanta e já... Já fala, vamos cozinhar, vamos fazer alguma coisa. Ela se joga no chão, ela faz a birra dela. É o momento. Aí o pai dela olha para ela, levanta, ela faz... Sim. Fingir que não é nada, não aconteceu nada. Mas os pais têm esse poder, né? É um poder incrível, né? Com o Marcelo é assim. O Marcelo, com a Flávia agora, a gente estava tendo umas dificuldades à noite, né? Ainda, 6 anos, né? Não de birra, mas de contrariedade para ir dormir, assim, né? E eles têm que tomar banho, dormir. Tomar banho até tranquilo. Assim, não é tão difícil na minha casa, né? Mas tem resistência. Mas assim, é na hora de dormir, né? Quer ficar muito, ela quer viver, né? Sim. E daí o Marcelo brinca, chama de ventilador, né? Quando a criança faz com as pernas, assim, né? Que ela vai fazendo assim. Daí o Marcelo fala, ixi, vai fazer ventilador. Então ele faz. Então agora com a Flávia, ele tava brincando, porque tu conhece o Marcelo, sim, quem ele é, né? Sim, um querido, beijo pra você, Marcelo. Ele se jogava no chão e ficava fazendo ventilador, daí ela ria e acalmava, né? Então com a Flávia, Cris, o pior, assim, eu acho que eu já vivi, assim, de inusitado, que não seria um episódio de birra, mas de desobediência, assim, ou de inusitado, eu acho, foi na missa, porque eu sou a mãe, assim, vamos na missa desde a barriga, sim, né? Então, eu tento para tentar criar essa cultura. E daí eu deixava ela andar assim, perto de mim, ou em torno de mim. Quando eu olhei, a criança abençoada no meio do corredor central. Aquele é onde a noiva entra, né? E eu assim, sabe quando a mãe vai indo? Tipo, eu vou pegar ela, né? E ela... Gente, ela subiu no altar, né? Subiu lá em cima. E daí eu fui até lá, o que ela fez? Pega, mamãe. Meu Deus. E ela tinha uns 2 anos, 2 anos e meio, bem na fase. Vai brigar, Cris, na parou, frente. Parou o sermão, parou a igreja, porque daí ela brincou de pega comigo, e eu fiquei com aquela mãe louca ali no altar, né? Gente, depois que acalmou, eu chorava. Sabe assim? Porque eu trazia o quê ainda? A culpa, né? Da mãe de ser mãe perfeita, que bobeira, né? Mas assim, porque a gente se preocupa com o quê? Com o julgamento.
É o julgamento. Então, assim, o meu olhar de birra com a Giovana, eu falo para vocês assim, que tá desafiador, como eu já falei, mas, assim, é acolhimento. Tá? É acolhimento, primeiro. Aí, se continuar, daí eu tenho que ver o que vai fazer. Mas com a Flávia deu certo. Acho que é por isso que ela traz uma maturidade, no sentido assim, do sentimento, sabe? Sim. Ela consegue identificar, porque a gente tentou trabalhar, mas não foi fácil. Foi tipo dos 2 aos 4 anos descabelando tudo, entendeu? Eu não acho fácil nesse sentido, porque a gente também parece que tu não está formado para aquilo, porque é a tua emoção. É. A criança está dando birra, a tua raiva vem, daí o que tu faz com a tua raiva por de adulto, isso, entende? Por isso, parar, isso, pensar qual é o objetivo. Né? Tomar qual distância. É o objetivo? É realmente eu descontar, porque eu estou com raiva daquela situação, porque as pessoas estão me julgando que eu não sou uma boa mãe, ou que eu não disciplino. Fazer uma análise. Exato. E o que eu vejo, Cris, também... Ai, fugiu aqui, deu delay. Depois eu, se voltar, tá bom. Delay, fugiu. Relembra. Ana, quer falar mais alguma coisa sobre? Não, sobre birras, eu digo assim, a gente fica morrendo de medo, sim, né? Quando a gente vê outra criança fazendo birra, você já fica se preparando assim, meu Deus, vai vir a fase do meu, né? Então, você já fica imaginando quando o seu vier, o que, que você vai fazer para se precaver, porque você tem todas aquelas soluções, né? Parece que é uma gavetinha que você vai lá tirar aquela soluçãozinha. Ah, eu faço isso, faço aquilo, se acontecer aquilo, você faz isso, faz aquilo. E não é nada disso. Até porque, quer dizer, eu estava me preparando para a fase de birras do Yusuf e não aconteceu, entendeu? Eu nunca precisei chamá-lo a atenção porque ele se jogou no chão, no shopping, ou fez alguma coisa. Não. Com o João também foi bem tranquilo, não lembro. E uma frase que a gente fala, né, quando a gente ainda não é mãe... O meu filho não vai fazer isso. Ah, vai. Abraça que não vai. A minha mãe falava, não, esse negócio de Maitê, almoçando, assistindo Mundo Bita, aqui não. Aqui não vai existir. Minha mãe, tó, neném, bota o Bita para você comer. Sim. Mas é sempre aquela coisa, né? O que, que ele tem? O que, que ela tem? 2 anos, 3 anos, né? Então, é criança, gente. É uma tela em branco. E a gente precisa direcionar o tempo inteiro, né? Tem gente com a gente aqui, Índio do Brasil Rocha, ô, meu querido, meu grande amigo. Parabéns, Cris, seus programas, sempre com assuntos interessantes. Muito obrigado por estar conosco, viu? Beijo grande, estamos esperando você aqui. Família toda esperando você aqui, viu? Esse piloto querido. Bom, vamos falar de... Alguém já ouviu falar em Sleep Talk? Vocês já ouviram falar disso? Falar durante o sono. Isso é uma técnica muito simples que ajuda e faz uma diferença muito grande na vida da criança e dos pais. Na verdade, são benefícios para você reprogramar crenças sem resistência. Porque quando você fala com o inconsciente, é sem a resistência dele, da criança. Então, assim, eu falo por experiência própria que realmente funciona muito. Eu busquei algumas coisas também para poder falar para vocês aqui, mas tem muitas coisas, por exemplo, são comandos, e isso também é muito perigoso, né? São comandos que você dá, por exemplo, para tirar a chupeta, para uma rotina de bebê, para tem crianças que ficam ansiosas para uma viagem, né? Separação dos pais. Então, são comandos, são reprogramações que você pode oferecer, e é assim... o não, a palavra não pode existir. Por exemplo, você não tem medo, que você vai ali no ouvidinho do seu filho, da sua filha, você não tem medo, não é. Você é corajoso. Você instiga, você é. Né? Aí você fala o que você quer para ela ou para ele. Né? Então, teve um dia na escola, e faz muito tempo que eu faço isso, teve umas mães que falando que meus filhos não querem estudar, não sei o que eu faço, já bati, já... Eu falei, gente, vocês já procuraram falar com o inconsciente deles? Né? Não. Então, assim, é uma dica muito simples, é muito fácil. São 40 minutos de sono, seu filho está lá, né, dormindo, 40 minutinhos, você vai e começa a falar sobre o que você quer para ele. Né? Sobre a escola, né, uma mudança de escola, né? Falando sobre a segurança, falando quanto o papai e a mamãe estão ali te dando a segurança e o quanto te amam, enfim.
Teve um dia com meu filho que eu não esperei os 40 minutos. Aí eu falei para ele assim, você gosta muito de estudar. E ele olhou para mim e falou, não gosto não. Eu não tinha esperado o suficiente. Mas, gente, funciona. Funciona porque assim, faz muito tempo que eu faço e ele vem mudando, sabe? Realmente está acontecendo as reprogramações que eu acho que ele precisa para aquela fase, sabe? Mas também é muito perigoso. Então você tem que saber. Tem muitos vídeos no YouTube que te ensinam de forma tão leve, tão tranquila, e você vai vendo a mudança muito rápida. Você já tinha feito isso? Então, quando você falou a nomenclatura, né, eu falei, nossa, não sei o que é isso, né? Eu vivenciei com a Flávia, a Cris, com 3 meses de vida, porque eu ainda estava tentando amamentar. Eu fui até 3 meses, quando o doutor Nilmo falou assim, né, o pediatra. Aí ela, tipo, não vai dar, entendeu? Ele quis assim, acho que ele não quis. Tipo, não vai dar, e eu ainda tentando. E eu fui no osteopata, daí, porque ela estava tendo refluxo, e refluxo, e refluxo. E eu não sabia mais o que fazer, né? Era assim, toda, né? Molhava tudo. E daí eu fui no osteopata, no Jürgen, até em Medianeira. E ele fez, pediu para eu fazer, gente. Foi assim, ele falou 30 dias, assim. Você vai fazer todas as noites. No caso ali, eu acho que era, né, uma reprogramação acho que mais profunda mesmo, pelo menos. Sim. Né? Não, perdão, minto. É, fazer na primeira noite, acho que depois de 7 dias, repetir a mesma fala. E daí a gente fez mesmo um texto, né, daquilo que a gente identificou nela. E, gente, deu 30 dias, 28 dias, cessou. Você viu? Gente, olha cessou. Que dica maravilhosa de mães aqui. Cessou mesmo, foi incrível, assim. E daí, com a Gi, eu fiz no desmame. Né, até duas mães, a gente partilhando, né, ela tentando desmamar com um aninho, a bebê dela, e eu, ai, como que faz? Aí ela me lembrou, aí ela conversa. 2 noites com a Gi, assim, mas eu desmamei meio que, ai, hoje já deu, porque ela estava num estresse lá. Uhum. E foi até hoje, foi tipo, chega, sabe, eu fiz aquele... E eu fui muito tranquilo, sabe, não senti que doeu nela, que ficou pedindo mamã, não, simplesmente... Porque quando fala com a consciência, você sente a resistência do filho. Seja sobre qualquer coisa e praticamente qualquer idade. Né? Agora, quando você fala com o inconsciente... Mas existe a meditação para o adulto também, que é uma reprogramação para nós. Né? Tem muita coisa boa no YouTube. Né? Você já fez, Manu? Para a Maitê, eu falo sempre quando ela dorme que ela é maravilhosa, ela é perfeita, ela é inteligente, ela é querida, ela obedece. Praticamente eu faço, eu não faço todo dia, mas quando ela dorme eu vou lá. Espero e os 40 minutos, porque a menina é muito inteligente. Ah, sim. Aí ela vai olhar e vai fazer também. Mas para tirar a chupeta eu acho que eu vou fazer mesmo. Faz, é tá para várias situações, anos. Gente. É maravilhoso, realmente funciona. Ana, você já conhecia? Não conhecia e já ia justamente perguntar em que momento, se isso é para qualquer idade da criança, né? Eu já começaram a fazer isso com o meu hoje. Sim, para qualquer idade, Ana. E para nós adultos, tem para os adolescentes, tem para nós adultos essa reprogramação maravilhosa sobre muita coisa que a gente precisa curar e muitas vezes está no inconsciente, a gente não trouxe para a consciência. Né? E cura a gente. A minha mãe é adepta também, eu também sou. Né? Muita gente adepta. Então tem muitos vídeos... explicando e falando sobre isso. Realmente funciona muito, muito, porque é por experiência própria. Quer falar mais alguma coisa, Ana, sobre? Bom saber, até porque a gente está aqui, e o Youssef agora está com 11 anos, e assim, primeiro que aquela fase, né, de uma mudança natural, né, passando os 7 anos, parece que vira uma chavinha, 7, 8 anos, vira uma chavinha na cabeça, no comportamento, na argumentação. E, Cris, você conhece, até porque é do mesmo saco do João, né? Sim, da mesma então, forma. Tem a mesma argumentação, os mesmos questionamentos. E nessa mudança para cá, justamente numa fase aí dos 8 anos, agora... Ele veio com 8, veio fazer 9, veio fazer 10, agora fez 11. Então, assim, já começa a ver uma mudança de postura, de parece que não é mais aquele menino, né? Parece que já está começando a dar sinais do adulto que vai ser agora. E isso é uma das coisas, assim, que eu penso muito, né?
assim, naquela questão, quais são os medos que a gente tem com o crescimento do filho? Porque as mães têm sempre, a gente tenta acertar, mas você nunca vai ter certeza se você está fazendo a coisa certa, né? Então, é meio que uma roleta, você está fazendo o seu melhor, mas que você não tem nenhuma fórmula, nenhuma ideia se isso vai dar certo ou não, se isso vai dar resultado, se isso tem aplicabilidade ou não. Então, você vai seguindo. Como disse a minha amiga, você faça, você não vai saber se isso vai dar certo ou não, mas você faça o seu melhor, porque se não der certo, você não se cobrar. Isso, exatamente. Vocês falando isso, é uma coisa que eu quero começar a fazer para trabalhar essa mudança, essa cabecinha que hoje está começando a pensar, a pensar e agir diferente. A gente já percebe isso. É aquela coisa, qual é a fase mais difícil? A próxima. A próxima. A próxima. A gente tem que ir ajustando, né? É como um trenzinho e eles tendem a sair do trilho pela imaturidade, e a gente tem que estar lá, olhando para trazer de volta para os trilhos. Né? E tem muitos pais que acabam, às vezes, pelo dia a dia, a questão no dia a dia do trabalho, principalmente em cidade grande, né? Sai muito cedo, chega muito tarde, e acaba não olhando esses pequenos detalhes que é tão importante para a gente direcionar, e que acaba passando, e enfim, o filho vai vivendo dessa forma. Sem um controle. Porque até a criança, eu acho que ela se sente mais segura quando existe um controle de adulto. É necessário, né? Né? Eu vejo assim, é necessário. E o que eu percebo, né, Cris, um pouquinho até como prof, assim, né? O quanto é difícil, primeiro como mãe, a gente acompanhar. Então, eu vejo assim que tudo que a gente consegue de resultados com a Flávia, por exemplo, escolar, né? Eu digo assim, nem é de rendimento, porque acho que ela precisa render na idade que ela está, né? Mas assim, de todas as conquistas é porque a gente consegue acompanhar, né? E hoje está muito difícil, na realidade, que a gente está, esse acompanhamento, né? Eu que trabalho com adolescentes, assim, a gente vê, assim, cada vez mais no abandono mesmo, sabe? E daí quando a gente pensa que não é fácil ser pai e mãe, é porque para colocar no mundo, e eles virariam seres humanos, assim, né? E eu não digo assertivos, mas assim, que possam transformar, pelo menos, a sua realidade, é com muito acompanhamento e olhe lá, às vezes, né? Porque, assim, é um mundo externo que pode, né, trazer eles para aquilo que a gente não ensinou. Mas, então, assim, tá, por isso que eu acho que é desafiador, né? Então, muito, acho, assim, a maternidade, muito, a paternidade, muito. Hoje ela é desafiadora porque são muitas caixinhas para eles se desviarem, né? Exatamente. Quer falar mais alguma coisa sobre? Não. Vamos para frente, então. Deixa eu falar da Cili Sartor, make-up está sempre com a gente, parceiraça, claro, uma parceira que está sempre nos cabelos, maquiagem, quer arrasar, claro, é só com a Cili Sartor. Solta o VT. A maquiagem é uma arte feita na pele e que contribui demais para a nossa autoestima. Existem dias que queremos passar só o básico. Mas existem dias que o desejo é uma superprodução completa para brilhar. E a Cili Sartor oferece make e penteados com muita excelência. Então entre em contato e marque o seu horário. @ Cili Sartor Makeup. A Manu falou assim, eu só não entendi por que, que é a Lara que... e não é eu. Tô brincando. A Cili arrasa. Eu admiro muito o trabalho, assim, né? Acompanho as postagens, né? E falei, vou cantar aí uma maquiagem, né, Cris? Já. Ela e na próxima, pra estar maravilhosa. Sim. Aqui, porque aqui tem Cili aqui, né? Tem. É, né? Eu a sei. A Cili é maravilhosa. Ó, só tô. Hein, eu só eu fui excluída aqui, quero deixar em imagina. Público. Tá? Que Ana, você, Ana, recebeu a maquiagem da Cili Sartor, Ana? Pois eu não vamos quero nem um... comentar sobre Ana, esse assunto. Mas eu fiquei pior, Ana, pra mim, que tô pessoalmente aqui, elas estão tudo no brilho, Ana, e eu venho assim, ó. Hein? Ainda bem que eu passei uma base, Ana, deu uma, né? A Cili tá sempre falando de penteados diferentes, assim, realmente ela arrasa, ela faz tudo com muito amor e dedicação, né? Que eu acho que é o mais importante para você realmente arrasar nos trabalhos, né? É você amar o que faz. Deixa eu pedir para vocês se vocês conhecem o movimento Child Free, que é livre de criança. Vocês já ouviram falar sobre isso? Olha não. Só. Já ouviu, Ana, falar não. Sobre isso? Não. Hotéis, pousadas e agora restaurantes que não aceitam crianças. Livres de crianças. Solta o VT pra gente.
É, gente, agora tem os hotéis, as pousadas, restaurantes que são adeptos da questão do child free, que significa livre de crianças. A gente sabe que as crianças são mais agitadas, correm, gritam, né, fazem muita bagunça, mas também tem a questão, num restaurante, do bom senso dos pais, para controlar tudo isso, né, gente? Às vezes a pessoa está lá, né, tem um encontro marcado, tem um momento ali com o seu namorado, enfim, ele quer paz, né, ele quer degustar aquele vinho e tem uma criança correndo ali, né, ao redor das mesas. Então, é tudo é uma questão de equilíbrio. Quando a gente fala da palavra equilíbrio, né, é uma questão de bom senso do pai de chegar e falar, ou até fazer isso em casa, né, explicar, olha, nós estamos indo no restaurante, tem muitas pessoas, acho que é bacana. Que e muitos, na verdade, esses restaurantes child free, que tem, são bem polêmicos. Hoje em dia tá uma polêmica sobre isso, porque... Eu entendo os dois lados, que eu acho que tem gente que decide não ter filhos e quer paz num restaurante. Então, se é um restaurante, uma pousada, um hotel child free, você não vai. Vocês já viram essa em alguma postagem, alguma coisa assim? Não, nunca nem ouvi falar, assim. Às vezes eu olho alguns negócios de apartamento que não aceita criança, mas eu acho que deve ser de universitário e tudo mais, mas eu... É, tem aquela coisa assim, de crianças que estão destruindo uma loja. E a mãe, tipo... Né? Não, pai, eu acho que filho. É o limite mesmo, concordo então. Com você. Né? E o que eu vejo, Cris, eu como mãe, eu já tenho como opção, primeira coisa, o que pai e mãe olha, primeira coisa, Manu? Tem parquinho? É. Aquela tem bagunça acontecendo, né? Que você não consegue nem falar. Então, eu vejo assim, que nesses nós temos aqui na nossa região. Né? Então, eu realmente, gente, para quem não tem filho, eu acho desagradável, né? Porque eu acredito que é isso, é uma escolha de cada um e está tudo bem. Mas, assim, eu já não iria, por exemplo, se eu quero paz, num restaurante que tenha lá brinquedos, essas coisas, porque realmente vai ter grito, vai ter... E é onde eu estarei. Eu com duas, eu estarei. Claro. Né? Então, eu acho que provavelmente não seria um ambiente que eu iria nem com meu esposo sozinho, eu acredito. Né? Até por essa definição aí do restaurante, por ter família, né? Então, eu acho que vai de cada um mesmo. Seria um... Nunca ouvi falar, eu tô assim... É, mas acontece fora do Brasil, mas tem muitos no Brasil que até tem um depoimento de uma pessoa que falou assim, ó, nunca vivi tamanho absurdo em todos os lugares que visitei no mundo. Ao chegarmos ao local, apesar de terem 4 mesas desocupadas, a garçonete ordenou que esperássemos numa sala ao lado até sermos chamados. Estávamos com nosso filho de 2 anos e o estabelecimento é child free. Foi humilhante, não nos chamaram para sentar durante os próximos 20 minutos, apesar de terem diversas mesas vazias. Só queríamos jantar por um dia chuvoso com uma criança faminta. Sorte que encontramos um restaurante ao lado com um atendimento amoroso. Então, realmente, tem gente que teve aí situações bem traumatizantes quanto a isso. Ana, você, aí em Portugal... Você já ouviu falar sobre, viu algo, já presenciou alguma situação assim? Não, eu soube, não faz muito tempo, faz umas 2 semanas, eu li uma notícia de uma noiva no Reino Unido, que ela colocou no convite de casamento que as crianças não eram bem-vindas. Meu Deus do céu. Colocou no convite de casamento, ela colocou essa frase, as crianças não são bem-vindas. Eu achei mais grosseiro muito essa grosseiro. Frase do que, sei lá, dizer, criança não é bem-vinda, né? é muito grosseiro, é muito antipático, é muito mal educado até, eu diria. E aí ela casou, uma festa, foi uma grande festa, toda glamourosa, e ela falou... que alguns convidados não respeitaram essa regra e levaram crianças. E ela tinha não sei quantos convidados, e ela, na notícia, falava tudo isso, que teve 6 convidados que levaram as crianças. E ela achou um absurdo esses pais terem levado. Então, que tinha sido, ela tinha sido taxativa no convite, que as crianças não eram bem-vindas, então que o convidado não tinha que levar. E que ela
ela estava até sugerindo. Então, se a pessoa não tem onde deixar as crianças, então não vá ao meu casamento. Então, eu achei tão... Eu falei, meu Deus do céu, será que uma... Porque se é um casamento intimista, sei lá, de 20, 30 pessoas, e vai 10 crianças fazendo algazarra lá, às vezes pode comprometer a cerimônia. Mas se era uma festa tão grande, o que, que foram 6 convidados que levaram crianças? Vamos pensar que esses 6 convidados tivessem levado cada uma ou eventualmente um convidado tivesse levado 2. Está se falando de um universo de 12 crianças, num grupo grande de pessoas. Será que aquelas crianças prejudicaram a festa desta noiva? Então eu vi assim, uma intolerância social muito grande, e aí eu fiquei pensando, eu falei, ah, mas é inglês, né? Então o inglês ele é muito frio, ele é muito formal. Então, sei lá, se foram 10 crianças, 12 crianças, e ela tinha, sei lá, 300 convidados, aquelas 12, 13 crianças comprometeram todo o cerimonial do casamento dela. Então eu achei assim, uma intolerância. Em Portugal não vejo isso, não vejo, até porque tem muita criança, mas não se pode dizer que exclui essas crianças, como este caso da noiva inglesa. Mas assim, não, as crianças não é um universo tão inclusivo para as crianças como é no Brasil. Isso não é. A criança vai e ela fica quietinha. Raros são os restaurantes que têm o espaço kids, como tinha no Brasil, até porque os restaurantes também são pequenos, e aqueles que são um pouquinho maiores não têm esses ambientes para crianças, para as crianças brincarem entre si, enquanto os pais estão cada um na sua mesa. Não, não tem isso. Então, o universo, a vida social de Portugal, e não só de Portugal, mas do resto da Europa, não é assim tão inclusiva para crianças, não. Entendeu? Essa coisa que nem... Aí ela está falando, ah, tem parquinho. Eu lembro, quando eu morava em São Paulo, que eu falava, que pensava em ir a algum lugar, tem espaço kids? Se tiver, eu vou. Se não tiver, já nem boto meus pés lá. Porque eu falo, imagina que eu podia pôr o Youssef na mesa. Porque eu vejo, derrubar, né, a toalha, ele ia derrubar tudo. Ana, porque eu vejo, não, além a gente pensa assim, na criança derrubar, né? Mas é porque às vezes a gente quer colocar a criança no ambiente de adulto, né? E daí a gente, sim, quer que eles fiquem sentados, então é tão delicado, né? Por isso que eu sempre opto, sim, pelo parquinho, que pelo menos vai ser um pouco mais prazeroso se a gente conseguir sentar, claro, né, com o meu esposo ali, você curtir um pouco esse relacionamento e poder deixar suas crianças felizes, né? Então eu vejo, para mim, sim, assim, é novo e meio que assustador, assim, se vir para o Brasil. E, ao mesmo tempo, direito, né? Eu acho que das pessoas que não têm filhos. Eu acho que é só cada um se adequar dentro da sua realidade, né? Eu tenho esse olhar, né? Não sei. E o bom senso, como a gente estava falando, dos pais, né? Olha só, na verdade, essa proibição fere a nossa Constituição Federal. Artigo 3, inciso 4, diz ser objetivo fundamental da República: promover o bem de todos, sem preconceito de origem, raça, sexo, cor, idade e quaisquer outras formas de discriminação. Por isso, na verdade, é um assunto polêmico, né? Bom, vamos lá. Deixa eu falar da Casa da Cuca. Mostra aqui para nós o lanchinho que a Casa da Cuca sempre traz aqui para os nossos convidados. Pode mostrar aqui para a gente, o nosso lanchinho não está aparecendo ali na tela, mas mostra para a gente, olha que cuidado. Mostra para a gente. Vem mais para baixo, vem. Isso, mostra. Olha só, gente, nós temos uma mesa farta aqui. Pode puxar até um pouco mais para trás, que não está aparecendo tudo. Então, deixa eu agradecer, né, produtos de qualidade sempre aqui para o estúdio, Ricardo, a Dilceia. Além de abastecerem os mercados da cidade e da região, eles têm um ponto físico, onde você toma aquele cafezinho com pastéis, bolos, produtos sempre de alta qualidade. Eles estão aqui, ó, na Rua Caçador, essa via Prainha São Miguel, né? E também saída aqui para a Medianeira, tá? É a Casa da Cuca. Um beijo muito especial para vocês, viu? Muito obrigada por estarem conosco. Vamos falar de internet. Só a Ana que não está, né, no lanchinho, né, Aninha?
Mas eu já ia falar isso. Falar, olha, vocês estão maquiadas com roupa de verão, coloridas, estão interagindo as três, tem até lanchinho. Eu estou aqui bebendo um copo de água. Eu acho que vou levantar e vou buscar um copo de vinho, só para poder acompanhar vocês. Sim, pega um bom vinho, um queijinho e vai degustando aí, né? Pois é, porque olha só que coisa. Você viu que luxo? Você viu que luxo? Eu tô me comendo de inveja de vocês. Você tem que vir aqui para visitar a gente, né? A gente aproveita e já faz um outro tema também, né? Vamos lá, vamos falar de internet. Jogos perigosos. Solta o VT. Gente, eu confesso que eu realmente passei mal, porque eu e a produção, né, que a gente está sempre fazendo o roteiro, eu tive que parar várias vezes, porque é tudo muito agressivo, os youtubers fazendo algo e estimulando e achando que as crianças não vão tomar como exemplo, né? A preocupação sobre coisas na internet, como cenas de sexo explícito, perigo dos jogos mortais, que são chamados de brincadeiras perigosas, se espalham como um vírus pelo mundo virtual, onde crianças têm total acesso. Na verdade, hoje os pais acho que pensam assim, meu filho é muito caseiro, fica só no quarto, está seguro, e a gente sabe que criança, né, que tem acesso livre ao conteúdo na internet, estão desprotegidas do mundo. Tá? Então, eu queria saber da visão de vocês. Eu sei que a Manu ainda tem os nenéns, mas acho que já é importante, né? Controlar o quanto a Maitê vê, né? Na verdade, para você seria o tempo mesmo, porque vocês ainda controlam. Né? Mas vai chegar a fase aí que vai ter que orientar, ficar mesmo em cima. E para você, Ayala? Eu, assim, meta, né, gente? Meta, às vezes, não é o que a gente consegue alcançar. Com a Flávia, eu consegui, assim... Como eu posso dizer? Liberar, não, o celular, mas assim, começar a controlar um tempo. Meia hora, depois dos 5 anos, eu consegui. E mesmo assim, né, ainda com dificuldade, é tentar selecionar o que vai assistir. Né? Então, até esses dias ela falou, mamãe, o YouTube Kids é chato. Porque daí a Flávia ela é muito fantasiosa, né, dela, disso. E ela gosta de assistir as meninas maquiando, as meninas, né, joguinhos ainda. Mas que, para mim, assim, na minha visão, é precoce. Entendeu? Não tem necessidade, não precisa... Então, na minha casa, não tem celular livre, tá? Não tem horário livre. A minha dificuldade é a avó apanhar depois, quando eu chegar em casa. É na casa da avó. Na casa da avó, assim, né? Eu tenho conseguido, assim, conversar. Daí o meu pai falou assim, mas ela pede, daí eu dou. Oh. Querido, né? Então, a gente vai conversando, né, avó? Então, assim, no começo, né, aquela mãe louca, eu falo assim, porque eu acho que eu era isso, né? Eu queria controlar até a casa da minha mãe, né? Um absurdo. Então, ela cuidava da minha filha, eu queria controlar a casa dela, né? Então, eu fiz isso, né? E que bom admitir para que a gente cresça, né? Eu amadureci. Sim. Então, na casa dela, eu só tento falar assim, mãe, não deixa só muito antes de dormir, né? Quando ela vai ficar lá. Mas, assim, na nossa casa, a não ser quando ela pega escondido, porque daí, assim, quando vê... Eles são rápidos. Cata. Gente, Marcelo, cadê o celular? Sim. Cadê o celular? Sim. E daí, tá lá, gente, não tem criança. Né? E a Giovana já fala celular. O celular. Tem 2 anos. Mas a gente não dá, tá? A gente não dá para ela, não tem acesso. Não, né? Na minha casa, por opção minha do Marcelo, na garra, não come com o celular. Tipo, sim, assim, importante, né? Tá até presente, agora, nesse, né, final de momento. Semana, a gente foi para um final de semana num hotel, né? E como a gente observou, assim, a grande maioria das famílias almoçando em família, mas com os celulares para os seus filhos, né? A chupeta eletrônica. E eu falo assim, cada criança é uma sentença, né? É uma dificuldade. Mas na minha casa, por uma decisão nossa, a gente não quer. Entendeu? Então, assim, quanto mais postergar, melhor. Então, desenho, televisão, tela, né? Estudos dizem depois de 2 anos. Na nossa casa, a gente não coloca a Giovana sentada para assistir televisão.
Ela vai assistir, se ela quiser, porque a Flávia às vezes está na televisão e na casa da avó ela já tem o costume. Então, ela já, galinha pintadinha, ela está aprendendo na mãe, né? Então, tem as vantagens lá das musiquinhas. Mas a nossa casa, a gente está tentando postergar. Então, quanto mais... né? E com a Flávia, a gente já sente dificuldade, assim, né? De limite, pede para ela, às vezes, filha, é até aqui, daí você coloca o timer, né? No YouTube, sim, Kids. Sim. Até aqui, daí, mas na hora de devolver tem a resistência. Enfim, sim, eu acho que é uma luta de todas as casas, né? Que estão nessa realidade. Deixa eu te falar que quando o João tinha, eu acho que uns 6, 7 anos, eu deixei YouTube Kids. Porque a gente pensa que é algo muito mais filtrado, né? E aí começou aquela questão da Momo. O que foi, assim, muito assustador, foram uma das primeiras, né? A Baleia Azul, a Momo, mas a Momo começou antes. E no YouTube Kids estava lá, né? Aparecendo o desenhinho, acontecendo e tal, tal, tal. E aparecia a Momo, tá? É só uma... é. Aparecia a Momo e falava exatamente o que a criança tinha que fazer. Você sabe... eu espero que não tenham crianças assistindo, porque eu acho que tem... alguns temas nossos aqui que são de crianças, que eu até trouxe crianças, né, que foi aqui agora para o dia 12 de outubro, foi dia 11, mas hoje não. Então, se tiver criança, se você puder tirar, né, para que ela não assista isso, porque, sei lá, pode estimular, enfim, existe uma responsabilidade de todos. E aparecia a Momo e ela falava assim, você sabe onde está a gilete? Vai lá no banheiro, pega a gilete e você vai cortando aos poucos. Você já chegou a ouvir sobre isso? Não, cuida com o YouTube Kids. Cuida, porque assim, primeiro começa com... E assim, nós denunciamos, começamos... Eu estava em São Paulo e nós começamos a denunciar muito. Eu fiquei muito assustada e aí a escola nos ajudou com toda essa questão aí. Mas, primeiro, está no YouTube Kids. Você pensa, tem um filtro, né? E não tem. Acontece o desenho, está lá acontecendo, enfim, você pensa, está ali, né? Tá assistindo isso. E aí, do nada, aparece a Momo e fala sobre isso, e fala para você segurar a respiração, fala coisas assim, realmente pessoas maldosas, e a gente precisa cuidar dos nossos. A gente precisa cuidar. É muito, sim, é muito perigoso, eu fiquei muito assustada. Naquela época. Manu, quer falar alguma coisa sobre? Não tem muito, porque os meus são pequenininho, né? Não tem. Mas toma cuidado, né? Essa questão do YouTube Kids, depois eu não deixei mais ele. Então, você comentou agora sobre o YouTube Kids. Eu tenho certeza que ela não tenha visto. O que eu vejo, né? Não, Cris, mas o que eu vejo é que a gente não tem... A gente está desprotegido, eu acho, sim, nessa área. Sim, menina. E eu fico pensando, o que é ser mãe de adolescente? Nessa realidade tecnológica que a gente está, né? Porque... é dificílimo o foco. Né? Eu estou na escola, gente. Eu estou dentro de uma escola com adolescentes. E está cada vez mais difícil, assim. Porque eles não... É o prazer imediato, né? A curiosidade. Então, por isso que, para mim, quanto menos é mais, entendeu? Para mim, porque para mim esse cérebro não vai desenvolver dentro dessa tela, né? E televisão, passou uma fase, essa fase mais difícil da Flávia, que a gente estava deixando muito ela assistir filminhos. Sim. Porque a televisão, para mim, eu teria pelo menos mais controle, entendeu? Claro. Você coloca lá o Netflix, coloca... Só que, assim, ela ficou muito agressiva. Tanto que com a minha mãe, quando a gente dialogou sobre a questão do celular, né, que eu brinco que na avó ela assiste, mas quando a gente dialogou, eu falei, mãe, vamos testar, vamos zerar para a gente ver, assim? Ah, eles ficam. E, gente, mudou muito o comportamento da Flávia. Muito, de presença, ela estava mais presente, menos agressiva, menos... Né? Então, eu vejo assim, daí a gente quer as crianças, né, focadas, mais calmas, né? Só que a gente dá o estímulo. Dá. E tudo, né, que é enquanto pronto. Família, estamos dando estímulo. Exato. Aquele, né, luzinha para esse cérebro. Então, não vai render em outras coisas, né? Enfim, fora a parte motora, né, o atraso motor. Então, assim, na nossa casa, a gente tenta ao máximo. Acho que, assim, não sou exemplo, né? Mas ao máximo de postergar, de segurar, vamos andar de bicicleta, vamos brincar, vamos fazer outra coisa, vamos pintar. Exatamente. Né? Porque é melhor a casa bagunçada do que esse certeza. Cérebro com... Síndrome do pensamento acelerado. Isso. Hoje as crianças, né? Isso. Ana! Eu ia falar justamente sobre essa minha opinião e uma coisa que eu constato aqui na minha casa. O Wilson tem 11 anos, não tem celular, não tem ainda, não tem idade para isso, até porque é uma maneira de eu acompanhar mais de perto o que está assistindo. Porque se você dá um celular,
A criança, onde ela estiver, ela vai, mesmo que você coloque bloqueios e senhas e vigie o que vai navegar, não consegue. Você se engana que você está protegendo, certo? Que você acha que você está bloqueando, e na verdade é mais uma desculpa psicológica para você mesmo, né? Mas não é efetiva, eu acho. Então, o Yusuf não tem celular, não tem telemóvel, como se diz aqui, e eu continuo usando a regra do usar o tablet o dia que usa, no dia seguinte não usa. Porque eu percebo a mudança de comportamento dele no dia que ele usa o tablet. Então, quando ele usa o tablet, ele fica mais disperso, ele fica com menos articulação verbal, certo? Fica mais impaciente, porque assim, tá jogando, né? Tá jogando, tá assistindo, tá com o tablet na mão. E você chama ele para fazer qualquer coisa, né? Para, sei lá, ajudar, puxa, põe a mesa, vamos jantar. O fato de você pedir qualquer coisa e interromper aquela atividade que a criança está fazendo, aquilo vira uma, como é que eu posso dizer, quase uma revolta, né? Do tipo, me interrompeu para pedir para eu fazer alguma coisa. Que se ele estiver fazendo qualquer uma outra coisa, mesmo que seja assistindo televisão, e você peça para ele fazer alguma coisa, ele não se indigna. Então eu vejo uma diferença no comportamento, assim, visível. No dia que ele usa tablet, é o dia que ele tem um comportamento mais alheio, de se envolver menos, de se envolver com a gente aqui dentro de casa. Ele fica mais naquele mundinho mesmo. O mundo digital é realmente um mundo muito individual. Muito, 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 muito. Sabe? Então, essa criação de Facebook, Instagram, sabe? Eu acho que tudo isso são coisas que nos fazem acreditar que a gente está convivendo, que a gente está na companhia de, a gente está vendo alguma coisa, a gente está sabendo alguma coisa de alguém. Mas, na verdade, ao pé da letra, fisicamente falando, psicologicamente falando, a gente se isola demais. Então, assim, eu tenho, ao mesmo tempo que eles precisam, porque a tecnologia está aí e precisa, eles têm que ter acesso, têm que ter um convívio, têm que ter destreza, este universo, mas assim, a gente, como diz aquele ditado, a gente cobre um santo e descobre outro, pode ter certeza disso. A gente sabe que é a era deles, eu acho que a gente, sim, eles precisam ter o seu tempo aí, né, porque faz parte da fase deles, né, da época deles, né? Mas eu sempre friso a palavra equilíbrio, né. Você estava falando sobre a questão de redes sociais. Eu vejo, né, que hoje está se criando a cultura já de perfis infantis, né? E eu falo para você assim, que eu fiz essa análise, falei, nossa, será? Sabe assim, eu, tipo, estou para trás, né? Como mãe, será que eu tenho que fazer? Eu falei, gente, Ayala, né? Não de intenção de fazer, mas de fazer uma análise, né? Por mais que esses perfis, né, infantis, eles são manuseados por mães, né? Mas às vezes, qual que é o intuito, assim, de toda essa exposição? Né? Às vezes, no meu Instagram, às vezes eu coloco coisas de família, né? Porque estou postando minha vida ali. E daí eu penso, nossa, será que eu não estou expondo demais ela? Será que eu não estou falando demais? É, né? Uma, então, uma coisa e outra, só que a gente fica sempre nisso. Será que o que é certo? Né? Lógico que cada um vai decidir o seu certo, claro. Mas, para mim, a nossa sociedade está muito precoce, ela está num estímulo excessivo, e a gente percebe já, dentro da nossa casa, nas escolas, que já está vindo assim, os resultados de tudo isso. Né? Resultado pandêmico, assim, a gente já vê. Né? Tanto que a Flávia, na pandemia, ela estava numa escola com aulas virtuais, e eu não consegui me sustentar, entendeu? Aquilo, para mim, era insustentável. Complicado. Tanto que eu tirei, troquei de escola no momento, né? Porque assim, não tem como você ficar ali 4 horas, não sei, né? Era pouco tempo, às vezes 1 hora, 1 hora e meia, no computador para todo mundo falar, tipo, que aprendizagem, né? Sim. E daí, assim, ficar ali, então assim, não estava dando certo para a idade que ela estava. Estava com 4 anos na época.
Mas, assim, é delicado. Acho que é um assunto bem delicado e de escolha de cada um, mas que, se precoce, na minha opinião, é prejudicial. Tá certo. Tem gente com a gente aqui. Terezinha Hold, boa noite. Terezinha sempre com a gente. Obrigada, minha querida. Um beijo grande para você. Olha a Romilda Guerreiro falando aqui. A Giovana está te vendo. Ah, tá certo. Quer falar mais alguma coisa? Que a gente vai... Na verdade, nós vamos continuar com essa questão de jogos perigosos. E a gente, primeiro, a gente vai falar sobre a Heloísa Flores, que também é uma das nossas parceiras, com flores naturais e vasos lindíssimos, artificiais, além, claro, de criação de jardins. Dá uma olhadinha no VT e a gente volta a falar sobre a Heloísa Flores. Seja para embelezar uma casa, outro lugar especial, ou para dar cor a um evento. Seja para oferecer à pessoa amada ou para você se inspirar enquanto as observa na natureza. A verdade é que as flores não param de surpreender. E a Heloísa Flores tem uma linha completa de flores naturais e artificiais, além de criação de jardins, decoração em geral e eventos. Então pega aí o telefone 984-14-2428. A Heloísa Flores também está nas redes sociais, @heloisa.flores.5. E falando sobre a homenagem aos nossos entes que já partiram, dia 2 é o dia dos finados, e a Heloísa Flores tem, sim, a linha natural e artificial estará aberta nos horários, em horários especiais, tá? Até às 18h30. Então, ficará neste final de semana, né, produção? Este final de semana já. Até o dia. Durante toda a semana. Até às 18h30, então, tá? Para quem quer. Ah, tá certo. Aberto também, então, todo final de semana. Para quem quer, claro, homenagear sempre aqueles que já se foram, os nossos queridos, que já não estão mais aqui neste plano. Então, Heloísa Flores, sempre nossa parceiraça aqui. Vamos voltar a falar sobre os jogos perigosos. Eu queria que você colocasse o VT para nós aí, produção. É, gente, é muito assustador isso. Na verdade, tem alguns jogos, algumas brincadeiras que são feitas em escolas, né? Então, o cuidado também das escolas de estarem sempre de olho nessas crianças, né? Então, assim, claro que muitos youtubers também morreram, né? Vieram a falecer por questões de estarem aí fazendo brincadeiras com um risco mesmo de morte, né? Então, assim, vende-se uma falsa sensação de segurança, né? A questão da orientação, do equilíbrio, claro que é trabalhoso, porque todos nós temos os nossos afazeres do dia a dia, além dos cuidados com os filhos. Mas é um cuidado, uma questão do teu filho, da vida do seu filho. Por isso que você tem que, sim, observar. E tem muitos pais que falam... eu estava vendo, a produção estava vendo sobre... Para a gente poder trazer isso para vocês, muitos pais perderam, chegaram em casa, enfim, tiveram uma última conversa com o filho, chegaram em casa, os filhos mortos. Alguns, por essa questão do desodorante, de aspirar, né, aspirar o desodorante. Crianças... Né? Então, todo cuidado realmente é pouco, né? O que vocês falam sobre isso? É impactante. Sim. Né? É muito forte. É triste. Todas essas. Teve um que ateou fogo, enfim, botou gel, álcool em gel no corpo, e até hoje sofre com tudo isso, né? E a gente, eu queria colocar uma observação para os senhores youtubers, né? Que a responsabilidade legal pode ser, sim, dos youtubers, se comprovado processualmente que aquela criança ou adolescente morreu praticando o desafio por ele instigado
naquele momento. Quer dizer, é muita irresponsabilidade e maldade também em pessoas. Por isso, é importante sempre orientar, zelar de forma equilibrada, estar presente na vida do seu filho. Né? Querem falar algo sobre? Vocês já viram, com certeza, essas brincadeiras aí? Essas... Então, assim, precisa... o que nos resta? No ambiente escolar, voltando, né? Eu sei que hoje eu estou vindo como mãe, mas não tenho adolescente ainda. A gente vê, assim, assim, muito o reflexo da internet. Desde uma música, desde... né? Então, às vezes, eu brinco muito, né, sobre o acesso livre, também relacionado às músicas, né? Sim. Aí vem a apologia sexual e vem o corpo como descartável. Então, a gente vê... às vezes, você vê aqui questões de práticas físicas, né? Vamos dizer assim, ah, vai cortar pulso e tal. Mas a gente nem imagina o que está acontecendo a nível emocional, né? Exato. Então, assim, baixa autoestima hoje, já não tem mais essa valorização, por muito excesso também, né? Então, já não sei mais nem quem eu sou. Porque eu já não sei em quem que eu... É muita influência, entendeu? É muita gente que vem dar palpite sobre a tua vida. E como eu vejo, né, o adolescente, se ele estiver nesse mundo livre de internet, ele vai se perder, com certeza, né? É uma perda muito grande, emocionalmente também. Então, para mim, assim, o que vem para mim, né, como mãe, é cuide, né? Cuide. Cuide atenção, dos seus, né? Cuide, porque... né, até pensando em internet, Cris, uma outra regra que é legal, se lembrei agora aqui, é quando vem amiguinhas, às vezes, da Flávia, né, brincar, vamos assistir televisão, não, na minha casa é proibido. Porque, assim, se você está em pessoas, você está com crianças, vai ficar no celular para quê? É. Vai assistir televisão para quê? É. Né? Eu falei, não, gente, vocês vão brincar. Vão brincar. E né? Tem um parque tão legal lá na sua casa. Só que é treino, entende, Cris? É treino. Sim. É isso que eu te falo. A prática, porque eu vejo diária, o celular, né? A prática diária, né? Eu falo que a gente vai ter que treinar como pais. Sim. Porque, às vezes, na minha casa também, ai, o celular, ai, meu Deus do céu, vai sossegar um pouquinho. É. Entendeu? É uma chupeta, então, assim, eletrônica. Isso mesmo, é uma chupeta eletrônica. Então, é saber, assim, quanto tempo, né? Com o quê? Exato. Porque mesmo quando você falou do YouTube Kids, né, a gente tenta, você vai tentando excluir, né, esse vídeo não, mas quando vê, ele volta. Isso daí eu percebi com a Flávia já. Né, esse aqui não, alguns, né, os youtubers, assim. Então é difícil mesmo, esse controle aí para nós é quase... O Cabrini, ele levou um dos youtubers, acho que no primeiro, no VT4, coloca o VT4 só no início, só para a gente poder identificar esse youtuber, esse aí. Ele foi lá no Cabrini. Tá aberto o meu... Ele foi no Cabrini e o Cabrini falou: por que tanta irresponsabilidade? Porque você sabe que você estimula crianças. Pode tirar, pode voltar para mim? Você sabe que é um estímulo para a criança. Ela dá o exemplo. Ele falou: é por causa da demanda realmente de visualização. Mas que eu sei que eu preciso mudar, deixar mais leve. Com certeza ele está com muitos processos nas costas. E é um adolescente, né, que está fazendo coisas irresponsáveis aí. Então, é esse. Eu não sei, eu deveria ter pego o nome. A minha indignação é essa, né? Se eles têm público, é porque... né? Eu a criança pela assiste, música, né? O do adolescente assiste. É a nossa cultura, infelizmente, né? Porque daí pensar em mudança de cultura que é difícil, né, Cris? Aí ele perguntou, que a gente tem que proteger os nossos, isso. Porque é muito amplo, você não dá conta. Aí ele perguntou, mas por que você acha que as pessoas, que você tem tanta demanda, né? Por que da demanda? Porque eu me arrisco coisa que as pessoas não têm coragem de fazer. É muita irresponsabilidade. E o meu público é criança, ele falou. Eu sei que o meu público é criança. Bom, falar nada, né? Para não falar besteira. Quer falar alguma coisa, Manu, sobre isso? Não, porque as crianças são pequenas e quando crescer a gente tenta, né? Você chegou a ver algumas dessas brincadeiras? Ah, eu vi reportagem só, mas não vi... E como mãe, você imaginar, né, que, por exemplo, a Maitê ou o Miguel assistindo isso, tendo não, esse estímulo, essa... Dá medo, meu Deus. A gente protege tanto para chegar uma pessoa dessa, simplesmente fazer um vídeo... Eu acho muito estranho o youtuber, né, não ter um filtro para isso. Tá, peraí, mas se o meu público é criança, isso não pode estar... Tá. Isso não pode estar passando, tem que existir um filtro. Ana, fala para a gente. Sim, eu concordo com isso. E eu penso assim, se é tudo tão vigiado, tudo tão acompanhado, puxa, como é que um conteúdo desses vai para o ar e não há uma sanção, não há uma restrição a isso? Né? Eu acho é certo. Certo, é preocupante, mas assim, por um lado, aqui a gente fica um pouco mais
tranquilo, se é que pode se dizer tranquilo, porque não há tanto essa produção de vídeos, não há esse consumo, né, tão grande de conteúdo dessa natureza. Então, embora as crianças aqui gostem bastante dos youtubers brasileiros, mas não com esse viés. Assim, os youtubers brasileiros que são bastante assistidos pelas crianças aqui, não para esse tipo de vídeo, entendeu? Então, aqui a gente fica um pouco mais tranquilo. Mas também porque Portugal é um país pequeno, a gente ouve muitas histórias assim que acontecem no Brasil. Aqui na Europa, a gente percebe que acontece muito no Reino Unido, sabe? Então, eu digo assim, parece que os outros países não é tanto, entendeu? Parece que no Reino Unido, tudo que acontece nas Américas, seja América do Norte, América do Sul, acontece também no Reino Unido. Nos outros países não é tanto. A gente não escuta tanta notícia nesse sentido. Tá certo. Na verdade, é de todos a responsabilidade, né? Essa troca de informações dos pais, filhos, dos youtubers, das plataformas digitais. Então, é uma responsabilidade neste processo de todos, né? E a melhor arma, sim, para salvar vidas é a conscientização, sempre, né? Vamos falar de aborto. A gente vai falar superficialmente sobre isso, até porque é um tema que a gente poderia estar falando, na verdade, trazendo um tema apenas sobre isso. E é claro que a gente não vai falar sobre a questão política partidária, a gente sabe que está tendo uma questão aí bem polêmica sobre isso, e a gente não quer que essa live caia. Então, ninguém vai falar sobre, vamos falar algo sobre assim, a sua maneira de ver, né? Isso é muito pessoal, né? Suas opiniões, e se não quiser falar também, não tem problema, tá bom? Bom, existe o aborto legal, né? Que é permitido por lei, onde esteve presente, por exemplo, violência sexual, o risco de morte para a mãe, né? A mulher precisa aqui, e em vários países, precisa se enquadrar para que seja permitido, né, isso por lei. E existe o aborto feito de maneira clandestina, que é o criminalizado e proibido. Muitas mulheres têm receio de buscar o serviço de saúde, porque é considerado crime aqui no Brasil, e acabam indo para o mercado clandestino, se automedica sem o acompanhamento médico adequado. Agora, eu queria saber de vocês e também queria saber por que a Ana não está na tela. Não, Felipe? Sei, eu tô ouvindo vocês. Ah, mas... tá bom. Já senti sua falta aqui, viu? Eu queria que vocês me falassem sobre a questão, se quiserem colocar algo bem superficial também não tem problema, se vocês são a favor, e eu posso falar a minha opinião primeiramente para dar um start aí. Eu sou a favor dos métodos contraceptivos. Se você tem consciência de que você não quer ter filhos, você precisa tomar, tem muitos aí métodos. Tem a camisinha, tem a pílula, tem o adesivo, tem o anticoncepcional injetável, tem o preservativo feminino, tem o DIU. Então, assim, eu acho que você não precisa engravidar para tirar. Você pode usar o contraceptivo, que é o que tem aí, né? Então, essa é a minha opinião. Se vocês quiserem colocar de vocês, também vou querer que a Ana fale sobre, tá? Vamos lá. Bom, Cris, eu não sou a favor do aborto, né? Eu acredito que toda a vida importa, né? Eu sei que são eles os fatores, né? Acho que o Marcelo, ele me ensina muito, né? Por ser sociólogo aí, historiador. Sim. É um debate, né? Agora até... Sim. Por causa de estudo que a gente tem escutado na nossa casa. Então, eu não sou a favor, porque toda a vida importa, mas eu entendo que tem muitas mulheres que estão à margem, né? Que tem muitas mulheres, mesmo que a gente entenda, que tem um monte de métodos. Então, eu penso que seria para políticas públicas, né? Assim, para ter um olhar, porque não é todo mundo que tem essa consciência de prevenção. Então, é muito delicado. Acho que é um assunto muito delicado. Mas, quando eu penso na vida nesse ventre, não tem como eu dizer que eu sou a favor. Eu penso assim, eu pude ter o direito de nascer, vocês tiveram o direito de nascer, por que ele não pode, né,
ter o direito de nascer. Então, assim, claro que quando se fala na questão de estupro, já não é uma escolha da mulher, né? Aí realmente tem que se rever tudo isso aí, enfim. É, a gente pode falar que é contra ou a favor, mas a questão é que mais de 1 milhão de abortos por ano são feitos no Brasil de forma clandestina e morrem 4 mulheres por dia vítimas de complicações destes abortos. Né? Eu queria saber da Manu. Você quer falar algo sobre... Não, acho que você é um assunto meio delicado para falar e eu, às vezes eu tenho uma opinião realmente contrária, então melhor não... É, o importante é a gente sempre respeitar, né, a opinião do outro. Eu acho que é crucial, eu sempre coloco isso. Eu adoro trazer essa questão de... Por exemplo, eu vou trazer sobre doutrinas diferentes. Tem o evangélico, tem o espírita, tem o católico. Então, assim, eu sempre prezo muito essa questão de respeito. Respeito da opinião da outra pessoa. Né, que aí, sim, a gente pode fazer um debate saudável. Ah, sim. Né? Quer falar mais alguma coisa? Não. Tá bom. É, Ana, por favor. Eu sou contra o aborto. É, eu entendo que a questão do gerar uma vida, ela vai além do ato em si. Então, às vezes, as pessoas elas associam o engravidar, o reflexo daquele ato entre duas pessoas. E eu acho que vai muito além disso, não é só isso. E por pensar dessa maneira, é você efetivamente, aquela frase que tanto se ouve, que tanto se usa, o direito de um vai até onde começa o direito do outro. Então isso começa desde a concepção. Né? Então eu acho assim, o direito, você fala, o direito da mãe, dos pais de abortar vai até onde começa o direito do ser de não ser abortado, entendeu? Então, sem muita delonga sobre esse assunto, é a questão, a meu ver, ela é quadrada desse jeito, ela é linear. O direito de um vai até onde começa o direito do outro. Então, eu não sou a favor, não. Tá certo. Bom, na visão de muitas doutrinas, o corpo da mulher se prepara de forma física, psíquica e espiritual para gerar uma criança, e o aborto interrompe todo esse processo, trazendo não só possíveis danos durante o procedimento, mas a propensão desta mulher de ter, olha só, câncer de mama e depressão. O aborto é, sim, uma questão religiosa, uma questão de escolha, uma questão de justiça, uma questão de medicina, uma questão de cultura. Então, assim, é algo muito polêmico para a gente falar em pouco tempo, até porque nós não temos tanto tempo. Mas aí... Eu vejo assim, né? Eu, Ayala, né? Não tenho como pensar no aborto sendo mãe. Entende? Exato. Porque eu sei que foi através das minhas filhas, lógico, você vai falar, mas você quis. Sim. Né? Tudo, né? Mas é o que a Ana colocou, né? Eu acho que, para mim, né, toda a vida importa. Então, assim, a gente sabe que tem N fatores. Até tem um caso, né? Não vou citar, mas que é lindo, de uma história linda, que, a nível de direito, o bebê poderia ter sido abortado, a nível de lei, né? Como você leu ali. Sim. Porque ele tinha um problema fisiológico e a mãe decidiu tê-lo. E ele é um milagre, né? Entende? Ele tá aí. Ensinando, é um milagre visível, né? Tá? É uma história ela. Que eu conheço. É. Então, assim, e se, entendeu? Tivesse sido a favor, por exemplo, né? Se tivesse já uma lei que poderia, né? Que não fosse a decisão da mãe. No caso ali, ela tinha a lei a favor. Mas sim, ela disse, não, ele vai nascer, né? E ele está aí. Está aí transformando vidas, porque transformou a vida dessa família, com certeza, e de todos, né, que estão convivendo com essa criança. Então, eu vejo assim, é por isso, entende? Por essas histórias de milagres. Sim. Que eu acredito que toda a vida importa, por isso que é o meu olhar. Né? Porque eu tenho 2 em casa, né, mesmo querendo, não. Né? Né? Até a Manu comentou ali, né, do Miguel, ah, né? Tipo, né, não, não, se assustou, né, com esse início da gestação, que eu acho que é natural como mulher.
Mas é, eu, para mim, acho que é essa frase, né? Toda vida importa. Então, é a minha opinião, né? E respeito quem não pensar dessa forma. Claro, claro. Sempre o respeito tem que estar aí presente, né? Alguém mais quer falar alguma coisa, Ana? Não. Já não? Manifestei minha opinião aqui, clara e explícita. Tá bom. Com político ou não política, se pode, se não pode. Tá certo. Mas estamos aqui ainda, então não caiu, né? Essa live. Que a rádio está aqui no meu ouvido, né? Não fala, não fala. Tá bom, vamos lá. Vamos falar de... vamos pular, né? Vamos lá. Vamos falar de pequenas tarefas domésticas, a importância das pequenas tarefas. Não é pelo trabalho em si, é pelo ensinar a fazer parte de uma equipe. Na verdade, tem muitos pais que falam assim, vou levar o meu filho no shopping para ele se divertir, para o parque, para uma viagem. Mas mostrar o divertido com algo que já é por si só uma diversão é fácil. Agora, trabalhoso é você ensinar a secar uma louça ou, por exemplo, lavar um carro. Esses dias é uma experiência minha e que, normalmente, em São Paulo, a gente não consegue fazer. Então, aqui, tirei o carro, falei, vamos lavar o carro com a mamãe. Aí ele, não, claro, tem sempre a resistência, mas depois acabou em festa. E era isso que eu queria levar para ele. Por quê? Porque ele vai lembrar. Ele vai lembrar da mãe ali secando uma louça quando ele fala para mim, mamãe, posso colocar uma música bem agitada? E ele é super assim... ele gosta de músicas muito boas, porque ele sempre ouviu músicas muito boas em casa. Sério? Né? Ópera, jazz, blues, então assim, funk, ninguém... Eu achei que ele só escutasse funk. Nossa! De jeito nenhum! Então assim, ele é muito bom, sabe? Ele é bem eclético, mas ele é muito bom nessa escolha aí, sim. Aí ele colocou um blues, jazz, e ele secando a louça, eu lavando, então assim... A importância de fazer parte de uma equipe. Ou você está fora, ou você está dentro. Não existe meio termo. Não é? Então, assim, eu sempre levo isso. Porque você fazer... é bem mais divertido a gente ir num shopping e tal, mas isso já é divertido por si só. Agora, o trabalhoso é outra coisa. Né? Essas pequenas tarefas domésticas, eu acho importantíssimo. Agora, eu quero saber de vocês. Vai, Manu, primeiro agora. Manu, também é pequenininha, né? Mas assim, a Maite já pega, ajuda. Ela tem a vassourinha dela. Ela, daí eu peguei, ela gosta de levar o lixo. Eu dou o lixo para ela, ela vai lá, ela joga o lixo. Ela tem a vassourinha rosinha dela, que ela vai, eu vou limpar. Vou varrer, mamãe, vou varrer. Ela se preocupa com a sujeira. Por exemplo, caiu um negócio, ela derrubou um negócio, ela fala, mamãe, eu preciso, preciso limpar. Ela não tem 2 anos, teve gente. Teve um dia que ela passou mal de madrugada, aí ela acabou vomitando. E ela sujou o chão, ela falou, mamãe, sujou, pega o pano. Olha só. Tipo, tava passando mal. Falei, filha, não tem problema, depois a mamãe limpa. É uma fofinha. E ela super preocupada em limpar. Aí eu falei, não, fica tranquila, depois a gente limpa. É. Pequenininha, mas já... O Miguel não tem muito, porque se tem 6 meses, sim, faz fazer bagunça, ele gosta. Mas já, e passa rápido, passa rápido. Fala Cris, lá nós. Em casa a gente... É divisão mesmo, assim, de tarefas, é equipe, né? Porque o Marcelo, nós somos parceiraços em tudo mesmo. É, segura a mão do outro e vai, né? A gente é assim mesmo, enquanto casal. Mas, assim, com as meninas, a Giovana já estamos treinando ela para levar a fralda no lixo. Mamãe trocou. Que bonitinha. Né? Já pode, tá caminhando, então a gente está treinando, estamos num processo, né? Disso é legal, porque a gente comemora, a Nenê conseguiu ontem, a Flávia estava dela está agora, né? Ela está começando a falar os números, né? 2, só a repetição, né? Sim. E daí é uma festa, né? Sim. Então, com a Giovana, a gente está tentando, assim, porque guardar brinquedo ainda, né? Estamos testando, mas dificuldade. Com a Flávia, a gente tenta. Mas é um processo, sim, que é o que eu falo de novo. É trabalhoso demais, é trabalhoso, entendeu? Porque daí quando vê, tira a roupa, joga, né? Daí cada criança também no seu perfil. Então, quando vê, tirou, jogou, né? Sim. E eu também estou treinando minha organização, daí você tem que ser exemplo, então sim, também não é fácil. É. Né? Sim. Né? Também não é fácil, então, eu acho que porque é porque a atmosfera, isso, né? Mas a gente treina a equipe, entendeu? Treina a equipe. Então, agora tá assim, vai arrumar tuas coisas, arruma teu material. Porque daí quando... Eu passei pela fase de educação muito assim, ó. Primeiro, porque eu já tenho um perfil mais de liderança autoritária.
Então, eu passei pela mãe... Ó, 6 anos de mãe, tá, Ana? Depois tu me fala o que, que é 11. Então, assim, ó, passei pela mãe autoritária, daí ali adoeci, entendi que eu precisava diminuir o ritmo, parada e cobrança, loucura, culpa. Da mãe autoritária, eu passei um pouco pela permissividade, porque daí eu comecei a ler sobre educação positiva, positiva. Então, daí eu fui para esse mundo também, daí eu também não tinha o meu valor de autoridade como mãe. Sim. Então, agora eu posso te dizer que eu estou num equilíbrio. Equilíbrio. Gente, entendeu? Essa palavra é tão então, maravilhosa. Então, assim, ó, que eu já sei, agora que vai apertar, até às vezes a minha mãe fala, aperta mais, né? Porque às vezes eu... Só que às vezes é o meu acolhimento, é o meu olhar de mãe. Sim. Mas na parte de organização, assim, a gente está nascendo ainda lá em casa. Eu digo assim, né? Todos nós, tá? É uma construção nossa. Porque quando vê, são quatro, gente, é um monte de mão, entendeu? Um mexe aqui, tira de cá. Sim. Mas com a Flávia, a gente está no incentivo, entendeu? Coloca a toalha no lugar, né? A minha maior dificuldade é por trabalhar fora, nesse sentido, e conseguir fazer rotina, porque rotina é mãe. Né? Organização é mãe, então hoje tem manhãs que é mais o Marcelo que está ficando. Então é muito difícil ele ficar com as duas e eu ainda querer que ele consiga fazer uma rotina com elas. Ah, né? Escova o dente certinho, coloca a toalha, gente. Sim. É o homem, né? Deus fez o homem com os dons deles. Então, assim, eu tenho que. Mas é delicado, assim, estamos no processo de crescimento, de construção. Tá certo. Ana, quer falar sobre? Quero. Na verdade, uma das diferenças, né, que eu acho que tem aqui com o povo europeu, e eu sei disso, na verdade, não agora que estou morando e convivendo com eles, mas assim, eu soube disso no Brasil ainda. Há uma senhora que mora em São Paulo e a filha dela mora na Itália. E olha só, diz que com 5 anos, ou seja, no infantário, como eles chamam aqui, na pré-escola, as crianças com 5 anos, elas já aprendem a mexer no fogão. Quer dizer, uma coisa que no Brasil a gente nem cogita, não passa nem pela nossa cabeça, deixar uma criança com 5 anos chegar perto do fogão, correto? Aqui eles já fazem, diz que na Itália, ela falando, que a netinha dela já tinha umas aulinhas para saber lidar com o fogão. Então, eu acho isso uma coisa muito importante, a gente, aos poucos, tomar cuidados, mas dando autonomia para elas. Né? E eu não delego tarefas para o meu filho, eu sou essa mãe meio igual a Yala, assim, sabe aquela mãe meio, é para fazer e pronto, entendeu? Depois, não faz, e eu finjo que não percebi que não fez, mas mandaram, eu mandei fazer, sabe? Então, aquela coisa, para saber que deve fazer, né? Nem sempre faz, mas eu acho que deve-se dar tarefa, assim, para as crianças. E em algum momento, não sei aonde eu li, que a cada idade as crianças elas já conseguem assumir algumas tarefas domésticas. Então, uma criança com 3 anos, ela pode sim fazer algumas coisas. Aos 6 ela faz outra, aos 9 ela faz outra. E aos 12 anos, a criança já pode perfeitamente fazer algumas tarefas da casa, inclusive recolher todo o lixo da casa e levar na lixeira. Porque aqui na Europa é diferente, a gente vai fazendo o nosso lixo doméstico, deixa num cantinho da área de serviço, não é assim? E vem o caminhão, sei lá, 2, 3 vezes por semana, sei lá, enfim, dia sim, dia não, e a gente põe lá fora. Aqui não, as pessoas, ninguém guarda lixo dentro de casa, porque tem os containers nas esquinas, e as pessoas vão levar, os próprios prédios, inclusive. Não tem ninguém que venha pegar o seu lixo, até porque não tem porteiro, não tem zelador, não tem nada disso, é você mesmo levando o seu lixo. Então, esse psicólogo, ele falava que as tarefas da criança, a criança aos 12 anos, ela já deve assumir essa tarefa de reconhecer a necessidade do recolhimento do lixo da casa e levar lá fora, inclusive, a qualquer hora. Então, eu acho válido e eu acho assim, esse hábito que nós brasileiros temos, eu digo nós brasileiros porque nessa hora eu sou brasileira, entendeu? Eu tô mais para verde e amarelo do que vermelho e verde, entendeu? esse hábito que a gente tem
de super proteger as crianças, de servir demais. A gente faz tudo para elas. E eu acho que isso não é bom, porque se a gente for ver eles aos 18 anos, provavelmente eles saem da cidade para estudar. Se for cidade grande, não. Continua morando na cidade. Nem a gente em São Paulo. Se eu morasse em São Paulo, meu filho ia fazer faculdade morando na minha casa. Mas se você vai para uma cidade menor, a probabilidade dele ter que se mudar para uma outra cidade é muito grande. O quanto um jovem aos 17, 18, 19 anos tá preparado para morar sozinho, ou mesmo que não seja morar sozinho, que seja para morar numa república, para morar em numa comunidade que não seja domesticamente administrada pela mãe, né, mantida pelo pai ou pelo casal, sabe? O quanto esse jovem, que se a gente for ver, ele já é maior de idade, ele é autônomo para quase tudo, entre aspas, porque na verdade muitas tarefas ele não sabe fazer, entendeu? Então eu acho que assim, a gente tem que repensar um pouquinho nessa questão da delegação das tarefas para as crianças. Vocês estavam dando o exemplo da nenê levar a fraldinha no lixo. Meu filho fazia isso, ele era pequenininho, eu tinha um baldinho especial na área de serviço, e eu ensinava ele a arremessar, eu fazia aquela bolinha, né, da fraldinha, então para ficar aquela gozação, eu só escutava, ele corria de longe, eu escutava ele jogando a fraldinha, fazia até o barulhinho no lixo, entendeu? Ele acertava lá dentro, então a fraldinha que levava era ele, entendeu? E aí, até o belo dia que ele falou... Mamãe, precisa despejar, tá muito cheio, entendeu? Aí eu brinquei com ele e falei, então é porque você... Eu falei, é porque você fez muito xixi e muito cocô. Aí ele olhou pra mim com aquela carinha do tipo, será? Sabe? Eu acho que quando tem uma resistência, né? Essa coisa de a gente fazer sempre por eles. Mas se a gente ensina, mesmo que tenha resistência, a gente ensina e insiste, eles aprendem. Então, quando tiverem aí... faculdade, estiverem sozinhos, eles vão saber fazer. Mesmo com toda aquela resistência, porque eu tinha resistência. Minha mãe, não é assim, minha filha, tira tudo do varal, bota de novo. Existe uma resistência, porque você tem outras prioridades. Né? Mas eu aprendi. Sim. Eu estava lembrando do negócio do lixo que você estava falando. O meu irmão, Cassiano, ele deve estar assistindo. Beijo para você, te amo, viu, Cá? Então, ele falou na escola, isso ele devia ter uns 5, 6 anos, ele falou na escola que ele era um escravo da casa. Isso tinha 3 meninas, olha isso. Que ele era o escravo da casa porque ele levava o lixo lá de casa. Então, tinha um quintal grandinho, levava até a rua. O portão. É, até a rua ali, o portão. E ele falou para a professora, e a professora chamou a minha mãe. Falou, olha, parece que ele está fazendo tarefas que não são dele... E que ele falou que ele é um escravo. Ele falou que ele é um escravo na casa. A mamãe riu, enfim, explicou. Mas é isso. Beijo para você, Ká. Acabei falando aí. Alguém quer falar mais alguma coisa sobre? Não? Bom, então agora eu queria saber de vocês, e a gente está quase no finalzinho. Se vocês conseguem refletir os prós e contras de serem mães, né? De chegar a uma conclusão de que está mais acertando do que errando. Porque existe, sim, uma cobrança na gente. Né? E eu estou falando também de realmente dar uma atenção de qualidade. Então, qual é a reflexão de vocês sobre estar mais acertando do que errando, ajustando as coisas? Porque a gente precisa refletir o tempo todo. Será que eu estou fazendo certo? Será que o objetivo foi alcançado quando ele fez alguma coisa que não era o certo? Porque criança é assim, né? Uma tela em branco. Fala, Manu? Vamos começar com a Manu? Se você acha que está acertando mais do que errando. Eu acho que é um negócio, né? Às vezes você acerta, às vezes você erra, mas a parte de eu estar... Que eu acho que eu estou acertando bastante... Foi quando a mãe falou que ela viu umas pessoas, umas criancinhas, bebezinhos, magrinho, com fome na TV, e ela simplesmente pegou a mamadeira dela e ofereceu, tipo, tó. Oh, que amor!
Daí eu acho que eu tô fazendo certo. É, tá ou certo. Quando o Miguel chorou e ela tava tipo na cama e o Miguel no berço e o berço grudado no outro, o Miguel chorou, ela pegou o Miguel no berço e ficou com ele no colo, tipo, ó, oh, mamãe, peguei ele no colo porque ele tá chorando. Gente, essa menina não tem 2 anos, então, gente. Então, eu acho que eu tô no caminho certo. E a gente sempre vai ajustando, né? Sim. Porque a gente até quer acertar, gente, mas não tem jeito, né? Nós somos... O ser humano é falho. Aí né? Então... a mãe falou assim que a criança assim, estava com fome. Olha, vai ter, ela não tem brilho no olhar. Ela viu de novo e falou, não tem brilho no olhar, mãe. Tadinha. Aí ela falou, deixa eu ver o brilho no olhar, mamãe, de novo. Daí ela vai lá e faz... Muito pra eles. Querida. Ai, gente. Na hora que minha mãe me contou, ela me contou meio chorando também. E para você, Ayala? Você acha que tá? Eu penso assim que eu me coloco assim como uma mãe em construção, assim. Sim. É assim sempre, que como né? uma mulher, né? Eu acho que é meu mesmo, né, isso. Sou bem analítica assim, eu faço análises diárias, né? Teve a gente erra, acerta. E então eu vejo que para mim a minha forma de sucesso primeiro é felicidade. É para ter uma noção assim de como que elas estão. Acho que é primeiro tá feliz, né? Porque para mim nasceu para ser feliz, né? Certo. Com N fatores, desafios. Sim. Mas que seja a luz, né? Segundo é assim, o que que ela representa, as minhas filhas representam, né? Nessa família, né? Que tipo de felicidade que está trazendo? Então daí eu sei que eu acertei já por ter trazê-las à vida, né? Então quando eu vejo elas com meu sogro, a minha sogra, com a família, com os primos, é ali, entendeu? Você trouxe uma vida para servir, para amar, para. Então, para mim, já estou no sucesso, entendeu? O resto é consequência de construção. É assim que eu vejo. Tá certo. E você, Ana? Como é que você acha? Como eu sinto assim... a gente tem sempre aquela dúvida, como eu te falei. Não existe uma fórmula e a gente não sabe se é certo ou não. Eu sou uma pessoa exigente, uma mulher exigente, comigo mesma. Então, não é só, e sou também com o meu filho, até porque ele é filho único, e veio tarde, quer dizer, quando eu já tinha mais de 40 e tal. Então, eu vejo assim, o resultado que eu estou acertando, como eu sou muito exigente, eu demoro para reconhecer os resultados, porque eu espero sempre muito, né, das coisas que eu faço e do que está à minha volta. Então, a melhor maneira de mensurar, já que eu sou, a minha média é para cima, e eu não posso ser uma referência em termos de avaliação, porque eu sou exigente, e eu tento até diminuir um pouco essa exigência comigo mesma e tal, mas assim... A melhor forma, o melhor termômetro, a melhor maneira de medir isso é o que as pessoas dizem sobre o meu filho. Então, eu ver as pessoas, ouvir as pessoas falarem, olha, seu filho, Cris, você conhece o Yusuf como é que é? Ele é muito intenso, ele se expressa, ele é aquele molecão que joga bola e arranca a tampa do dedo, as Sim. pernas estão sempre roxas, porque ele é todo intenso, estabanado, muito estabanado no sentido assim, de querer fazer muito dinâmico, muito Sim. ativo, mas é de uma sensibilidade muito grande. Então, ontem eu até fiz uma mensagem para ele, eu não sou de ficar fazendo depoimentos, nem colocando... minha vida pessoal, eu sou muito reservada nessas coisas, e ontem eu fiz uma mensagem para ele, e eu comentei, olha, é um menino que nasceu saudável, um bebê que nasceu saudável, cabeludo, de choro forte e olhar esperto. Ele cresceu, se mostrou dinâmico, inteligente, comunicativo, porém, o sangue luso-árabe o faz forte, mas com sensibilidade. Então, é gratificante para mim ouvir das pessoas dizerem, olha, o teu filho, embora ele seja tudo isso, mas ele é gentil, entendeu? Ele é cuidadoso com idosos,
Ele adora bebês. Assim, os bebezinhos pequenininhos, nossa, porque ele queria ter um irmão, mas não veio. Então, assim, ele não pode ver bebês e ele fala, mãe, esse país e o país estão os bebês fofos. Ele, de longe, ele já vê os carrinhos e fala, mãe, olha aquele, olha aquele. Aí a gente vai na calçada, assim, aí encontra. E o bebê olha para ele, porque criança olha para criança, e bebê olha para ele. E as crianças olham para ele e dão risada. Então, eu acho assim, dão aquele sorriso, aquele reconhecimento. Então, eu ouvir os adultos falarem isso do meu filho, ao mesmo tempo que aquele garotão que joga bola é aquele moleque, mas tem sensibilidade, tem cautela, tem zelo com as pessoas, com os sentimentos. Então, eu acho que eu estou acertando, porque ao mesmo tempo que estou fazendo ele, é um homenzinho, está aí ficando, está crescendo e tem que, não pode ser frágil. Ele pode ser sensível, mas ele não pode ser frágil, porque no mundo de hoje, até mesmo nós mulheres, não por ele ser menino, por ele ser do sexo masculino, porque senão vem aquela coisa, ai, mulher pode, homem não pode, não é nada disso. O ser humano, hoje é o ser humano frágil, você concorda que o mundo está tão... o mundo vai judiar de uma pessoa que é frágil, não é? Sim. Então, assim, eu acho que eu estou acertando, porque estou lhe passando esses valores, ao mesmo tempo com sensibilidade. Não quero criar um brotamontes. Então, eu acho que eu, tentando acertar, pelo menos até agora, posso estar errando em alguma coisa, com certeza, mas agora, com 11 anos, eu não percebia ainda onde eu errei, entendeu? Mas, com certeza, vai ter. Ele realmente é muito cuidadoso, eu lembro dele com o João, né? Se davam muito bem, né? Saudade, muita saudade de vocês, viu? E a gente precisa se ver, né? Ou a gente vai para aí, ou vocês vêm para cá. Sim. Eu falo muito porque, assim, tem dia que bate aquela fragilidade, aquela fragilidade que eu falo que a gente não pode ter, né? Mas a gente sente depois, a gente respira fundo e vai embora, né? Mas assim, verdade. Quando eu falo às pessoas, e aí eu lembro aquela... Parece que você vai voltando o filme para trás, e você fala, meu Deus do céu, que saudade, que vontade de pegar uma mala, colocar uma roupa rápida e ir para o aeroporto. As nossas conversas tão longas e trocas de figurinha tão bom, né? Até porque os meninos têm a mesma idade. Né? Então, sempre tem a mesma idade e tem boas. Afinidade, né, Cris? Muita. Porque às vezes não é só a idade. Exato, né? Muita afinidade, verdade. Eu também acredito que eu esteja acertando mais do que errando. Eu acredito sim que a gente erra, o ser humano é isso, né? E a gente vai aprendendo à medida que eles vão crescendo e vão nos mostrando a fase. E é isso. Eu também acho que estou fazendo um trabalho bacana aí. Eu vi uma frase no Face que é: a mãe perfeita existe, ela só ainda não teve filho. Muito verdade. Boa, verdade, menina. Muito boa. Não, você pode falar de novo agora, ó. Presta atenção. A mãe perfeita existe, ela só ainda não teve filho. É isso mesmo, muito boa a frase. Meninas, olha só. Eu tenho que agradecer muito vocês por virem, a gente poder... É isso mesmo. E assim, agradecer demais por vocês estarem falando sobre as suas experiências. Acho que é tão importante dicas, né? As mães que estão assistindo e que vão assistir, porque às vezes o nosso programa não é assistido ali ao vivo, mas que fica gravado. Então, tá aí, dicas. Né? A gente falou sobre tanta coisa boa, né? Dos nossos medos também, os nossos receios, e é isso. Eu só tenho a agradecer, Ayala, muito obrigada. As portas estão abertas para outros temas, viu? Agradecimento meu, né? Que privilégio. É um privilégio estar aqui, né? Eu falei, fiquei tão feliz, porque eu estava vindo, né, de um trabalho, assim, né, escola, tudo. Eu falei, nossa, agora fui. Porque para mim é tudo de Deus, né? Assim, na minha vida. Eu falei, nossa, agora eu vou falar sobre maternidade. Eu gosto muito, porque foi ali que eu me curei, né? É aqui que eu me curo. Foi ali. Então, eu gosto muito, eu agradeço. Você sabe que eu acho que a gente tinha que fazer um... Não sei, eu sempre penso que a gente deveria fazer um grupo aí. Meu sonho! É! Vamos fazer? Vamos, para falar!
para falar das nossas experiências, gente, essa troca de figurinha. Eu queria, sabe, é ter boa. Assim a rede de apoio de mãe, sabe? Pra, não, mas assim, pra gente rasgar, para não ficar com aquele negócio assim romantizando, não. Sabe? Tipo, hoje surtei. Sabe assim, ó? Surtei, aí a pessoa o que eu posso fazer? É... Aí a pessoa vem, também surtei. Sabe assim, ó, eu não, eu fiz isso aqui que não, deu certo. É, mas vamos porque, fazer. Assim, a gente, eu vejo assim, até a minha comadre, eu vou falar da Bruna, um beijo. Ela estava aqui, ó, com a minha filhada, né? A Cecília, minha filhada. Bruna, um beijo. Nem sei se você está assistindo, mas se assistir depois, vou mandar o link que eu falei, mandei beijo, né? Mas ela me partilhou, né? Ela falou, agora ela é mãe recente, né? Igual a Manu agora, sim, né? Do segundo. Ela falou assim que a maternidade é muito solitária. E realmente é, tá, gente? Acho que por mais que a gente tenha rede de apoio, né, Cris? O teu momento materno, ele é solitário. Porque é teu, o filho é teu. Seu. Chorou é teu, tá, né? Fralda cheia é teu. Exatamente. É, fazendo birra é teu. Né? Fazendo... Tu tá com fome, então, quer comer, mas tá ali, né? Tem Eu falo assim, que quem tem a graça de ter família por perto, né? Para mim, principalmente a avó materna, eu acho que esse vínculo que para mim é de Deus, né? Assim... De ter, minha mãe tem um vínculo muito grande, então faz a diferença. Só que se a gente tivesse mães para poder desabafar, seria um sonho. É verdade. Então, quem sabe aqui brota já o sonho. Então. Né? De fazer uma mesa redonda, de sair lá o Valley Night das mães, entende? Legal, a gente tem um, e hoje nós vamos. Aí a gente um pouco vai, sai e fica falando dos filhos. Dos filhos, porque é isso, né? Não aguenta ficar ou fica, muito tempo que fora, comeu, já começa a será que tá tudo certo? Mas é bem aí assim. Eu vou ligar lá, a gente, vou para casa. Mas eu acho que é um processo que a gente precisa devagarinho e construindo, assim, é uma coisa que eu sempre tive vontade no meu coração, né, deixa os filhos com os papais, porque com senão papais, a gente não vai conseguir não, conversar. Não, mas aí o nosso tempo é reduzido, Zaira, fica reduzido o tempinho, né, tipo uma hora, pá, vai embora. É verdade. Deixa eu me manifestar aqui. Fala, vocês fala, acham fala. Justo vocês estarem falando tudo isso, encontro, vai eu não sei aonde, e eu do lado de cá, ouvindo tudo isso, sem poder... falar nada. Vocês não, mas a gente... Isso. Online mas a gente o nosso faz, encontro Ana. Pode ser assim, online. Ah, menina, sim, ótimo. Aí, você vai ter uma cadeira reservada aqui para você. Eu até falei para os meninos, gente, não dá para colocar um... Eu com a minha produção, né? Eu fico pedindo e o Felipe, não, dá para fazer isso, não dá e tal. Eu falei, gente, não dá para botar uma coisa tipo meio holográfica, assim, botar a pessoa aqui sentada. Mas já a gente consegue, né? Nas próximas, a gente... Mas, Ana... Aí você eu... me põe aí. Isso, mas vamos fazer. Vamos combinar, né, ela, para fazer. Sim. Ana, eu tenho que te agradecer, minha querida. Eu sei que aí... Tá. Que horas são aí? Cris, é agora... Nossa, 20 para as 2 da manhã. É 4 horas de diferença. Gente, olha, que amiga maravilhosa que eu tenho. Ana, muito obrigada, viu, por estar com a gente. Eu sei que, olha só, quase 2 horas da manhã, gente, em Portugal. Né? Então, assim, eu só tenho a agradecer, Ana, e a gente vai conversando e vai ajustando para outros temas também, tá bom? Sim, sim. Eu agradeço bastante a oportunidade, foi um prazer... Aquilo que a gente diz, o que se faz por os prazeres regalam a vida. É plena terça-feira, são quase 2 da manhã, amanhã às 7 horas da manhã a casa está todo um rebuliço porque vai para a escola de manhã cedo. Meu Deus. Mas assim, é gostoso. Primeiro, o assunto em si, né? Porque afinal de contas eu acho que é depois que nós nos tornamos mães, né? Né, Manoeli? A gente deixa de ser mães imperfeitas, né? E passamos a ser mães, né? Então, a gente deixa de ser mães perfeitas e passamos a ser apenas mães. Pronto. Então, é assim, é um assunto que é muito prazeroso, por mais que custe sono, noite sem dormir, sujeira, fralda, vômito, medo, tudo. Mas é muito, muito, muito gratificante, né? Então, a gente falar de um assunto desses... É muito legal reencontrar, falar com alguém com sotaque brasileiro é muito bom, entendeu? É um alento. Então, é assim, eu que tenho que te agradecer, desculpe, eu acho que eu devo ter dado alguns barulhos de microfone, porque a gente até esquece o que está fazendo. Não, fica tranquila. Então, é isso que é legal. Fica fluindo de forma tão natural que a gente esquece que tem um monte de gente aí do outro lado assistindo, né? Pois é. Então, assim, eu me senti naquela rodinha de mães mesmo. Sim. Porque teve uma hora que eu falei aqui, eu falei, Nilson, eu precisei dormir. Eu falei, meu Deus, ele tá aqui. Eu não era pra ter falado.
Mas é isso mesmo, é o natural que é gostoso, né, Ana? Obrigada então, mesmo. Eu te agradeço bastante, foi um prazer conhecer as meninas, Emanuele, parabéns pelos seus dois bebês. Eu lembro quando a Cris me falou que você estava esperando o bebezinho e agora nem sabia que estava o segundo já, né? Sim. E a Yala também, o prazer em conhecê-la e muita, muita, muitas felicidades para vocês. E aos nossos filhinhos, e dá um beijo no João, né? Sim, será ele, dado, com certeza. Aquela bundinha renascentista. Teve um momento que ele ficou tão gordinho que ele estava com a bundinha daqueles anjinhos renascentistas, e ela sempre lembra esse anjinho renascentista, aquelas bundinhas gordinhas. Obrigada mesmo, Ana. E vamos conversando, viu? Um beijo também, Shafiq, para o Youssef. Um beijo enorme para você, tá, minha querida? Para você. Um beijo. Emanuele, também muito obrigada por vir, viu? Para poder passar para a gente essa experiência de mãe fresquinha, né? É. A mãe, assim, de bebês mesmo, de dois, né? Você é jovem, né? Mas poder passar essa experiência, porque eu tive filho aí com 34 anos, né? A Yala com 29 e com 35. A Ana também. A Ana teve com? 43. 43, então assim... 19 e 20. Então, a gente... Que bom que você passou para... 19 e 21 eu tive, a Maite com 19. Passar para a gente essa experiência também, né? É. Muito obrigada também, viu? E nós teremos outros temas, trazer o marido, os maridões. Vamos trazer os maridos, viu? Vamos falar sobre casais, enfim, tem vários assuntos aqui que a gente pode falar. Sobre os pais em si mesmo, né? A questão do pai está aqui também falando, é bacana, tá bom? Sim, então, sim, só tenho a agradecer a vocês. Muito obrigada mesmo. E eu tenho a agradecer a vocês aí de casa, tá? Muito obrigada por estarem conosco, aí interagindo com a gente. E você sabe que aqui a gente sempre traz temas... muito polêmicos, temas muito gostosos e que vocês podem interagir sempre com a gente com os comentários aí ao vivo, tá bom? Um beijo muito, muito, muito especial. Nos vemos na próxima terça, então. Tchau. Tchau.